Boa noite a você que está aí sintonizado no canal ATcast, que é a TV, a maior TV de podcast do Alto Tietê. Uma boa noite a todos vocês, bom dia, não sei o horário que você está nos assistindo, mas nosso programa é o programa PW Power, todas as segundas-feiras, das 20 às 22 horas, aqui Wesley de Paula, entrevistando pessoas que têm feito relevância na sociedade, empreendedores, pessoas que trabalham com inteligência emocional, enfim, nós todas as segundas-feiras somos ecléticos aqui no sentido de trazer pessoas que venham agregar assuntos relevantes para todas as nossas vidas e bem como também para o nosso bem-estar. O PW Power, que é este programa vinculado aqui à TV, à TCast, tenho a honra de receber hoje duas pessoas fantásticas que estarei apresentando dentro em breve, mas eu quero convidar você a compartilhar. Você que é estudante, você que já está sintonizado conosco, você que conhece, você que clicou no sininho, compartilhe em suas redes sociais, em seus status, nas suas listas de transmissões. E eu tenho certeza que será um papo fantástico no dia de hoje, até porque estamos recebendo duas pessoas que eu tenho uma alegria de trazer para cá, até porque eu sou um incentivador, bem como também um apaixonado pela leitura e pela educação. Enquanto você vai se preparando, quero informar a você que esse programa, o PW Power, tem o patrocínio e o apoio cultural da Cris, que é do Espaço Emanuel, ela que tem um espaço fantástico aqui para festas e um buffet fantástico. Você que queira fazer sua festa de debutante, casamento, aniversário, você entra nas redes sociais da Cris, que é o Espaço Emanuel, que é aqui em Mogi das Cruzes, bem como também Lojas Ômegas, a Loja Ômega, que é uma loja voltada a janelas, portas, esquadrias, balcões, pias, e é o nosso parceiro aqui. Entre aí, Loja Ômega Mogi das Cruzes, e você também terá acesso a todas as informações e também ao Colégio Gênesis, o Colégio Gênesis em Mogi das Cruzes, que é um colégio por princípios e um colégio pela qual atendemos educação infantil, ensino fundamental 1, fundamental 2 e ensino médio. Quero mandar um alô, um abraço a todos os alunos que estão aí sintonizados conosco, e é uma alegria poder também fazer parte desta família, que é a família Gênesis. Família Gênesis. E hoje, em especial, estamos aqui com duas pessoas muito especiais. E eu quero primeiramente saudar bem-vindo a Letícia Bartolier. Eu já tive a oportunidade de um dia fazer uma live com ela, naquele momento bastante restrito de pandemia, então eu fiz no colégio, ela na casa dela, e hoje nós estamos aqui nos estúdios da Arte Filme, especificamente na TV ATcast. Boa noite, Letícia, está aqui conosco a Letícia Bartolier. Boa noite, Wesley. Boa noite, pessoal que tá assistindo. Meu Deus, isso é muito legal. Olha aí. Tá animada. É verdade, quando a gente fez a live, aliás, eu tinha ficado muito tempo sem sair de casa. Acho que a primeira visita que eu fiz depois de todo tempo foi ir na escola, no colégio Gênesis, pra, né, falar sobre o livro e tal, porque eu sou ex-aluna do Colégio Gênesis. Estudei lá a vida inteira, dos 5 aos 18, 17 anos. E é isso. A Letícia Bartolier, como nós vamos falar daqui a pouco, mas é um case sucesso. É aluna do Colégio Gênesis, né? Foi aluna, daqui a pouco nós vamos falar desse período que esteve ali, muito bacana. E hoje é uma escritora e é fruto do colégio. Hoje estudante de jornalismo, e é uma alegria poder recebê-la aqui. E hoje vamos bater um papo. E também estamos com muita alegria recebendo aqui a Drica Rocha, que é doutora honoraris causa em literatura, premiada nacional e internacionalmente, tem 9 livros ou títulos publicados, e ela navega por todas as esferas e todas as vertentes da literatura. E eu passei aquele livro para uma das minhas professoras do Ensino Fundamental 1, e hoje ela mandou uma mensagem para mim e disse: o livro é fantástico. Obrigada. Né? E eu quero desejar bem-vinda também aqui no PW Power. Obrigada. Também quero agradecer a galera que está em casa acompanhando esse bate-papo, que eu tenho certeza que vai ser muito edificante. Vamos lá. É isso aí. Então, nós estamos hoje aqui com duas escritoras, né? Eu falando aqui, eu tenho um grande sonho de escrever. Ser escritor, e eu pensava que era fácil escrever. Não é fácil. Eu comecei, logicamente, todos que me acompanham, eu tenho uma vertente, eu sou pastor e estava
iniciando a escrever algumas literaturas evangélicas. Eu comecei a escrever. Mas aí você começa a escrever na primeira pessoa, e no meio da coisa você fala, meu Deus, tá na primeira pessoa, agora eu tô na segunda pessoa, e de repente você fala, é muito complicado isso aqui. Então eu tô trazendo vocês aqui para valorizar as escritoras, porque quando você navega num livro, você se aprofunda, você vê tudo ali, e por tudo ali há um trabalho feito, algo que você precisa estar bem sintonizado, bem conectado com aquilo que você está escrevendo, com aquilo que você vai passar para aqueles que leem. Então eu quero parabenizar por você, e eu sempre digo, e uma frase eu li: quem não lê, mal fala, mal ouve, mal vê. Não viaja. Né? Não viaja. Então vocês são pessoas relevantes que fazem a diferença. E eu quero aqui, primeiro momento, falar com a Letícia, né? Que é a Letícia que tem o seu livro Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador. Né? Fala um pouco da sua trajetória lá no colégio, como que foi os primeiros passos seus. Pergunta idade aqui, eu acho que não vou perguntar a idade, precisa, senão precisa. Quatro mulheres aqui contra eu, posso ter problemas ao sair. Então Sim. Vamos lá, bem tranquilinho aqui, tá aqui a mãe da Letícia, uma alegria também receber a Tamara, né? Parceiro, a Tamara, né? Parceira aqui. Nossa, um dia eu vou ter também um assessor, assim, meu assessor sou eu só vou ter um dia assim, vai, um assessor, você, eu que cuido da minha agenda, eu cuido tudo. Um dia eu vou ter nesse, eu assim, até me, já hoje me ofereci pra fazer um podcast com ela e tal, vamos ver. Mas sim, já coloca o nome na lista, porque colocar, eu acho que ela tá bem bagunçada. Bem concorrido, eu vi, não, é bem concorrido o podcast, assisti o último, muito bom, gostei, bacana. Mas vamos lá, Letícia, a sua trajetória um pouco até chegar nesse sentido de você se tornar uma escritora relevante, com pouca idade. Vamos falar um pouco sobre isso, como que foi a sua trajetória um pouco, e depois nós vamos conversando aqui. Bom, eu comecei a escrever aos 15 anos, atualmente eu tenho 19, eu não tenho problema de falar a idade, né, ainda. Eu já tenho. Mas então, eu comecei a estudar no Colégio Gênesis com 5 anos, aprendi a ler, vivi tudo lá, cresci. Eu não era muito fã da leitura, assim, mas lá sempre foi incentivado. A gente sempre teve ler para livros todos os bimestres, até quando era trimestre, a gente tinha os livros para ler, para fazer prova, era bem legal. Só que teve uma vez, acho que a gente estava no sétimo ano, a professora tinha mandado a gente ler um livro que não tinha, a editora tinha parado de publicar. E aí ela ficou sabendo que A Culpa das Estrelas, muitos adolescentes estavam lendo, e ela falou, já tá todo mundo lendo? Lê esse mesmo. E aí eu acho que foi o primeiro livro, assim, que eu lembro, tipo, de pegar, de ler, de ter emoção, né, de chorar e de me divertir, e criou, tipo, uma super conexão na sala, tanto que tem uma foto, acho que é a única foto que tem com a sala inteira, todo mundo com o livro, porque foi o livro que criou, assim, então foi bem interessante. Quem foi a professora, você lembra? A Ruth. A Ruth foi lá no Colégio Gênesis? No sétimo ano. No sétimo ano, lá, a professora Ruth, então aí, parabéns, professora Ruth, que incentivou. Aí, o tempo foi passando e tudo mais, né, mas eu não tinha essa ligação com os livros. Tinha a Júlia, que estudou comigo, ela estudou a vida inteira. Aliás, ela estudou até o nono ano no Colégio Gênesis. Agora ela faz direito. Na Mackenzie. Então, olha, é um caso de aluna sucesso. Também lá do colégio, é um caso de ela sucesso. Ela estudou até o nono ano. E ela era muito ligada aos livros. Eu ficava, gente, como ela consegue terminar a prova e ler? Eu só queria sair passando pelo colégio, não aguentava ficar sentada. Aí foi passando, e acho que isso que foi muito legal, porque foi muito natural. Tipo, se ela escrevesse um livro, por exemplo, as pessoas já esperariam isso dela. Ninguém esperava isso de mim, ninguém esperava nada. Então acho que isso foi bem interessante. Minha mãe ali, claro que eu esperava. A mãe tá aqui. Tipo, não fala. Mas é verdade, porque foi diferente. Sim. E aí eu cresci e tudo mais, né? Fui vivendo. E aí teve um período que eu comecei a gostar muito de série. Eu gostava da série Gossip Girl, que as meninas adoram, tanto que quando elas leem o livro, elas falam que tem muito, com certeza tem muito, porque tipo, era o que eu gostava na época. E aí eu li, eu assisti a série, e aí eu segui uma página no Facebook, e aí eu vi que tinha fanfic da história. E fanfic é uma história que você pega os personagens já famosos, já conhecidos, e coloca ele numa história que você quer. Então, sempre fazem com os atores, com as atrizes, com os cantores, fazem muito. Então, é bem legal. E aí, eu falei, nossa, que legal. E baixei o aplicativo Wattpad pra ler essa fanfic. Só que aí eu vi que eu podia escrever. E eu já tinha percebido em algumas aulas da professora K,
Keila, que eu já tava no ensino médio, a Keila. Keila, um abraço, que, professora Keila. É, que eu gostava de escrever, tipo, as coisas que eram emocionantes. Quando ela mandava a gente fazer aquelas redações pro Enem, eu ficava, meu Deus, que negócio chato. Mas, quando ela falava, sei lá, é pra escrever uma carta, é, sei lá, tipo, de amor. Ela às vezes dava umas coisas assim, uma carta de saudade, uma carta de não sei o quê. Aí eu ficava, gente, eu gosto de fazer isso, mas eu não fazia em casa, eu não tinha essa ligação. E teve até uma vez que agora eu lembrei que isso já virou piada, todo mundo lembra dessa história. Ninguém pode ver um coelhinho que as pessoas me marcam, porque essa é uma história. Foi já com a professora Keila, acho que eu estava no nono ano. O que que acontece? Era pra escrever um conto de horror na hora da prova. E aí, o que que eu pensei, né, na hora da prova, na hora da emoção? E tinha que ter, tipo, uma ideia no final, né? Tipo, ah, explicar, ou, tipo, uma fábula, assim. Tinha que ter uma lição ali no final. E aí eu peguei uma família que adotava, comprava um coelhinho branco, sei lá, mó bonitinho. E no final das contas, ele matava toda a família. Que escrevia fofo. Na parede de com sangue. Muito fofo. É, as aparências enganam. Gente, mas virou a coisa da sala. Ninguém acreditava. Lembra dessa história? Na live isso já virou piada e todo mundo vê um coelhinho branco e fala, meu Deus, me marca, porque agora ninguém conseguiu, depois ninguém conseguiu enxergar o coelhinho branco desse mesmo. Mas mesmo assim, na escola, então eu não tinha essa coisa de, ah, vou escrever, não gostava. É, não tinha, ah, eu quero ser isso. Só que aí quando, né, eu conheci a série, eu baixei o Wattpad, aí no Wattpad eu vi que eu podia postar minhas histórias, então eu já tinha algumas coisas guardadas, como eu vi que eu gostava, tipo, de escrever a carta de amor, a carta de saudade, a historinha do coelhinho matando todo mundo, essas coisas assim, eu falei, nossa, eu posso postar coisas nesse aplicativo, qualquer um pode escrever. E aí eu comecei a postar, e era férias e tal, e foi bem legal, porque, tipo, eu comecei a escrever várias histórias, postar lá. E aí, em algum momento, eu falei, não, eu tenho que escolher uma. E aí, por algum motivo, que até hoje eu não sei, eu escolhi, eu me apaixonei pelo meu sequestrador. Pra começar a divulgar, fazer todo o trabalho, até ele ser o que é hoje, né? No aplicativo ele tem 970 mil leituras, então, é, ele é assim. Daqui a pouco nós vamos falar dele. E é bacana porque aqui nós estamos diante de duas gerações, né? Uma geração que é mais voltada a escrita no sentido de aplicativos e onde há as ferramentas. E eu tenho certeza que a Drica, pelo esse fato dos novos volumes que já escreveu, muitas vezes na mão, quantas coisas passou. Como foi a sua trajetória? A Letícia é mogiana. Sim. Mogiana da Gema. E a Drica também tem uma história bonita aqui na nossa cidade. Fala um pouco aí dessa sua trajetória e nós vamos conversar bastante sobre esses trabalhos que vocês realizam. Eu também sou mogiana, eu estudei enfermagem e estava me preparando para fazer psiquiatria, me especializar em psiquiatria, só que eu me deparei com uma pessoa muito triste, como se eu fosse um personagem vivendo uma história que não me cabia. Resolvi chutar tudo e falei, não, vou viver de poesia. Porque eu recebi meu primeiro prêmio de literatura aos 14 anos. 14 anos de lá? Aos 14 anos. Foi um concurso de redação que teve nas escolas de Mogi. Qual escola você estudou? Cláudia Abraão. Nessa época eu estava no Cláudia Abraão. Aqui em Mogi? Sim, em Brás Cubas. Tá, vamos lá. Cláudia Abraão. Isso é 88. Surgiu esse concurso e todas as escolas tinham que se inscrever. Alunos de 7ª e 8ª série. Eu fui lá, escrevi, peguei o primeiro lugar, mas eu não dimensionei que eu queria aquilo para minha vida. Que eu gostava de escrever, eu já sabia. Tinha meu caderno de recordações, diário, cartas. Eu adorava escrever cartas para as pessoas. Disso eu já sabia que eu gostava. Mas, naquela época, não existia esse incentivo todo para a escrita. Não tinha oficinas de literatura. Sabe, você não conseguia navegar em outras vertentes também, assim, aprender a escrever, porque é uma construção. Sim. As pessoas aprendem a escrever, a inspiração se busca, né? Não existe nenhum ritual mágico para escrever, não, né? A ideia vem e você tem que jogar no papel. Aí você tem que ficar sozinha com caneta ou com papel, ou sozinha com seu computador, colocando no papel aquelas imagens que vêm para você da maneira mais fiel possível, tentando passar papel tudo o que você sente. Se é raiva, você tem que escrever ali. Quem tá lendo tem que sentir a raiva. Porque isso é o belo, né? O belo social. O que eu senti aqui, eu coloquei ali, chegou ali. Assim como esperança, amor, carinho, saudades. Então, em 2013,
Em 2010 eu tinha um blog que eu escrevia e o pessoal comentava muito, ah, eu gosto da sua pegada e tal. Só que eu não conseguia administrar essas coisas de ficar respondendo todo mundo, sabe? Às vezes as pessoas meio que querem escravizar você, né? Escrevi, agora eu sou obrigada a agradecer um por um e comentar um por um. E pra mim, eu gosto mais de escrever. Uma hora que eu passo nas redes sociais é uma hora que eu construo muito mais do que se pode construir dentro de uma rede social, né? Em 2009 eu lancei o livro Eu Te Acompanho Até a Cruz, que é texto e contexto para reflexão, mas é Bíblia. Eu Te Acompanho Até a Cruz. Sim, é bem bacana. E tudo bem, o pessoal da igreja ficou de mal de mim, né? Porque eu coloco o Rabi dentro do livro como uma pessoa comum e Deus como um ser que ama incondicionalmente. Então, queria que as pessoas percebessem um pouco mais disso, né? As coisas não estão dando certo porque a gente está fazendo errado. Porque Deus não quer que as coisas deem certo. Ele quer que a gente acorde com nossos erros. Então, as pancadas são suas mesmo. É você que está caçando assunto e Deus é bom o tempo todo. Então eu fui um pouco mal interpretada, mas vendi bastante livro, né? Isso é bem legal. Depois eu me aventurei pelo romance erótico também, porque eu como? Romance erótico. V de vagina, sexo e romance. Meu pai eterno. Sim. Foi um pouco mal interpretada novamente. Aí ficaram de mal mesmo. Ninguém me deu esse spoiler, não. Foi surpresa, né? Meu pai eterno. Aperta o cinto, Wesley. Porque eu entendi, a Brasília bagunçando também e me deram uma pauta. Eu falei, brincadeira, em uma semana eu escrevi. Foi bem legal, mas aí que o povo ficou de mal mesmo, né? Falou, se a gente quer ser de Deus, vocês acham ruim. Se a gente quer ir pro outro lado, vocês acham ruim. Mas é tudo literatura, é tudo ferramenta pro teu crescimento. Sempre vem um livro em nosso socorro. Se é psicológico, se é sentimental, se é... Enfim. Aí depois eu escrevi vários outros, romance... O Quase Tudo Bem, que eu recebi prêmios internacionais, inclusive o Jane Austen. Quando eu resolvi fazer o maior herói do mundo, que eu quis juntar uma criançada para exercitar a escrita, contação de história, e todo esse encantamento que a tua professora proporcionou para vocês, jovens, eu juntei uma galera de 7 a 13 anos numa ONG. E às vezes a gente tá fazendo o nosso trabalho bem quietinho, eu penso que ninguém tá vendo. Principalmente eu, que não sou muito das redes sociais. Aí eu fui convidada pelo secretário de Cultura de São Paulo para eu receber o título de doutor honoris literatura pelo Centro Samaritano de Altos Estudos Históricos e Filosóficos. Porque eu sou muito filosófica, né? Mas aí a gente vai escrevendo. Este ano não, né? O ano passado... Eu vi uma inconstância aí no universo educacional e eu me propus a participar e ajudar de alguma forma. Começamos fazendo uma coleção, uma coletânea de contos de terror no ano passado, Terras Amaldiçoadas. Tá lá tudo no canal Gira Livro. Gente, segue lá. Tá os 10 capítulos, acho que esse ano a gente já solta a segunda temporada. E eu... continuei estudando e vendo muitas amigas minhas, tanto daquelas que não tem tanta cultura, não tem tanta pedagogia para ensinar o filhinho a escrever, como aquelas mulheres poderosas, sabe, que trabalham muito, que trabalham o dia inteiro, que passaram dias e noites nos corredores do hospital, todas desesperadas, porque não tinha um norte para sentar com o filho e falar, não, vamos estudar a partir daqui. Então, como eram bastantes, eu falei, olha, vamos criar a cartilha Tirando de Letra. Porque eu já estava bagunçada com a minha cabeça por conta desse novo modelo de educação por aplicativo, um game que foi lançado pela Secretaria Ministério da Educação, quando o Weintraub era ministro. E eu achei sensacional, eu baixei o aplicativo e eu falei, pô, muito legal. Mas... a indiferença intelectual vai continuar, porque nem toda criança tem celular. Se eu penso nos ribeirinhos, se eu penso nos quilombolinhas, se eu penso nos índios que foram os primeiros a aprender a nossa língua, sabe? A gente começa a pensar, mano,
Isso nunca vai mudar. Mas isso não tem só a ver com o sistema ou com o colégio. Tem, é uma tríade. É a escola, é o pai, é a mãe, é o filho. É uma nova disciplina. Mas ainda dentro desse... dessa... você está falando... Vamos lá. Eu fiz escola pública também. Eu também. Fiz escola pública. E eu lembro que nós tínhamos que fazer o trabalho. E eu saía, eu morava na Zona Leste. Tinha que ir lá no Tatuapé, que ficava a biblioteca. Não existia biblioteca na escola. A biblioteca era no outro bairro. Tinha que pegar o ônibus. E aí você ia... E era festa, porque nós tínhamos que ir para a biblioteca, né? E aí tinha que levar papel ao maço, né? Dois dedinhos, letra maiúscula. E vamos lá fazer os trabalhos. E era esse o incentivo que nós tínhamos para ler, para buscar. E hoje, diante de tanta coisa, né? Porque eu lembro que todos os trabalhos da quarta, quinta, sexta série eram escritos mesmo. Hoje no Google, e aí é um grande desafio. E aí eu sou gestor de um colégio. Nós temos um desafio que entrou a pandemia agora. Mas não apenas a pandemia, tem um doutor Google que dá resposta para tudo. E inventa umas respostas também. Sim. Teve um menino, é bem perigoso ficar aqui, confiando só em Wikipedia. Teve um menino que fez uma prova agora online. Olha, ele foi tão sem noção que ele pediu lá a informação e veio tudo em espanhol. Ele só copiou e colou. Nós falamos, olha, esse aluno aí é fantástico. Ele nem precisou responder em português. Ele respondeu em espanhol, né? Isso daí tá fantástico. E aí nós temos, e aí Letícia e Drica, que aqui estamos, esse grande desafio, porque nós vivemos hoje num contexto familiar em que os pais têm um monte de coisa, diante da pandemia, falando como gestor, junto a Suzy, que é diretora, junto aos professores, os pais surtando porque não conseguiam e não conseguem acompanhar os filhos em ler e escrever, e desesperado, eu preciso de professor, de reforço, eu preciso não sei o quê, e tanta coisa, essas crianças não leem. O grande problema que nós tivemos foram alunos nas aulas online que terminava a aula, ele ficava 2-3 horas logado, e aí ia ver, ele estava jogando, estava fazendo outras coisas, sequer participou da aula, sequer leu um livro, sequer participou daquela atividade. E vocês, como escritora, que aqui tem, eu vejo o papel, onde o papel exatamente não tem sido mais requerido, e tudo está num iPhone ou num smartphone. E qual que é esse desafio agora? Vocês, como escritora, diante de esses meninos, essas crianças que estão aí, o desafio de incutir na mente deles. Se eles não lerem, mal vão falar, mal vão ver e mal vão viver. É muito mais perigoso que isso, porque nós estamos correndo um risco eminente de envelhecer rodeadas de pessoas que não têm inteligência emocional, que não sabem dialogar, que não sabem conversar. A gente já vê universitários saindo da escola analfabetos funcionais, sabe? Não se abrem para um debate, é sempre muito agressivo, não tem uma resposta, e quando vai escrever textão, escreve tudo errado. Então, eu não consigo pegar uma pessoa que não quer aprender e ensinar. Mas eu consigo pegar uma criança e um jovem e encantá-lo para tentar mudar uma realidade perigosíssima e que todos os pais têm que participar. Você tem um filho jovem, ele não tem muita escolha. Vai lá, compra um livro dentro daquilo que ele gosta, da TV, das músicas. Põe ele de castigo. Você não vai pegar o celular enquanto você não terminar esse livro físico, analógico. Sabe? Ao invés de acordar e colocar a criança na frente da TV, dá um banho, um café, dá uma volta no quarteirão, depois senta, estuda 15 minutinhos, depois vai ser criança, porque todo mundo tem que ser criança mesmo, principalmente os pititiquinhos. É um grande desafio, porque os pais falam, mas a televisão ajuda a educar, os desenhos ajudam a educar, mas nada melhor do que ele poder ler. Mas lógico que é um grande desafiador esse aspecto, no sentido de alfabetizar esta criança, o pai falar, mas é difícil. E hoje, como a própria Drica disse, eu tenho visto, eu tenho certeza que também a Letícia participa disso, quantos e quantos jovens e adolescentes são analfabetos mesmo, pelo fato de escrever bastante no WhatsApp, ou no computador, ou nas redes sociais, escrevem tudo errado.
tudo errado. E acham que estão arrasando. Chama a gente de tiozinho. Tiozinho. Inventa umas palacrinhas. Eu nem você sabe o que é isso. Isso. E aí nós temos aqui a Letícia, que é uma estudante de jornalismo, né? Que é um desafio, uma jovem de 19 anos. Que ano você nasceu? 2001. Nossa, 2011. 2001 já batia cartão. 2001! 2001, Jesus Cristo. 2001 já batia cartão faz muito tempo, né? Como que é isso? Você é um estudante de jornalismo, olhar para trás e ver que você está você está passando nesse processo de transformação. Você está dentro desse furacão, desse processo de transformação do tecnológico. Não que a tecnologia é ruim, ela é boa, mas também prejudica. Tem que ser dosado. Tem que ser dosado. Como a Drica falou, na parte de... Tipo, igual você falou, tem que encantar. Na parte... Eu falo, o meu livro, o povo, por exemplo, reclama do... Ai, meu Deus, me apaixonei pelo meu sequestrador, você vai dar isso para as adolescentes lerem? Mas é o que elas lêem. Aliás, as pessoas nem sabem o que tem no Notepad, né? Só para falar. Sim. O meu livro... coisa bem piores que isso. Muito. E... Só uma... Explique, porque nós temos um público bastante eclético. O que é o... Watchpad. Watchpad é um aplicativo de leitura gratuita. Qualquer um pode pôr suas histórias lá e qualquer um pode entrar, se cadastrar e ler. E acaba que não tem um controle ali, porque, né, todo mundo escreve o que quer, lê o que quer e tudo mais. Só que ele é um aplicativo muito bom, porque, igual a Drica falou, os lugares, as leitoras que eu mais tenho, assim, no Notepad, são meninas, tipo, de muito longe. Bahia, sabe, Maranhão, Amazonas, sabe, bem longe, porque elas vão na cidade, elas conseguem baixar os capítulos no celular, e quando tá com internet e volta pra casa e consegue ler. Elas não têm tanto acesso, tipo, a um livro ou a outras formas, né, de ler. Não tem essa internet a todo tempo disponível. Então, isso era muito legal de ver como foi alcançando esse público bem... não é o público, tipo, de São Paulo, que é o público do Wattpad. É o público que está mais afastado mesmo. E isso é bem legal, mas tem que encantar. É igual eu falei, quando eu escrevi meu livro, eu era uma adolescente, tinha 15 anos... E eu acabei escrevendo, tipo, super naturalmente pra adolescente. Foi meio natural, então os adolescentes liam. E às vezes a pessoa quer, por exemplo, mandar ler um livro de clássico. O adolescente que não leu, ele não vai nem entender. A gente começa a ler, a gente fala, meu Deus, não consigo nem entender o que tá escrito aqui. Então você tentava, às vezes até conseguia ali, mas não entendi de verdade. E, por exemplo, quando eu tive a oportunidade de ler A Culpa das Estrelas, eu tenho certeza que aquilo me encantou de uma forma... Não foi proposital da professora, foi sem querer, mas acabou encantando. E o meu livro, por exemplo, Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador, é essa ideia, pra encantar as meninas. No colégio mesmo, quando eu estava no terceiro ano do ensino médio, as meninas não liam. Só que quando eu comecei a escrever o meu outro livro, comecei a postar no Notepad, elas me falaram, eu tô lendo o seu livro, eu tô lendo... Ah, ela se inspirou na gente, elas achavam o máximo. Eu tenho me inspirado nelas e elas liam o livro. E são meninas que eu tenho... Nunca leram um livro que a escola manda. Então, assim, tem essa parte. Então, e são pessoas inspiradoras, né? Ser leitora é adorável. Nem a gente é anjo. É verdade. Bom, eu tô nessa mudança. Enquanto vocês estavam falando da folha massa de na biblioteca, ler, eu já... Desde sempre eu já pegava tudo no Google. Meus trabalhos sempre foram impressos. Nossa, acho... O meu já era só quando a professora falava, eu quero na folha ao massa. Porque vocês não leem. Ou tinha a professora Fátima, ela fazia a gente fazer a conclusão. Professora Fátima? Geografia. Ela fazia a gente fazer a conclusão escrita, porque ela falava que assim Fátima... obrigava a gente a ler o que a gente tinha colocado no trabalho. Um abraço, professora Fátima, é dona de Macaubal, da cidade de Macaubal. Mora em Macaubal, tem familiar em Macaubal. Tá lá ainda com a gente. Aí ela era assim, ela mandava a gente fazer a conclusão escrita, mas é o máximo de trabalho. Professor Márcio também deu aula pra ti? Não, ele deu pro meu irmão. Pro meu irmão. Se eu fosse professora de literatura, eu ia pedir gravado. Falou, quero o audiolivro de vocês lendo muito entonado, articulando as palavras. Professor Márcio. Tem celular aí, grava o livro inteiro, um capítulo por dia, vai mandando pra mim que eu vou avaliar aqui. É uma boa ideia. Aí não tem como você fugir. Eu gravo audiobook, né? E as meninas têm conquistado bem as meninas, porque... É isso, né? Tipo, igual vocês falaram, dos pais estão ocupados, as pessoas estão fazendo várias coisas, mas um audiobook, ela pode pegar e ler.
pegar e ouvir, né, no caso. Sim, é uma... E já é melhor do que você ouvir qualquer outra coisa, ou do que não ouvir nada. Então, mas eu digo, e aqui a proposta é trazer você, mas a leitura faz com que você viaja, faz você criar raciocínio em poder argumentar e contra-argumentar. Nós estamos vivendo hoje num mundo muito... É isso aqui, pronto, acabou. Muito mas isso, generalizado. Isso, né? Generalizado, bate pronto. Mas por que isso? Eu entendo porque as pessoas não têm... Experiência, o poder de discutir, de saber. Porque não tem nada dentro dele. E ele vai expor o quê? Ele vai xingar, vai começar a gritar. Até porque quer vencer no grito. E através da leitura... Exato, através da leitura, você começa a ter raciocínio e poder contra-argumentar algumas coisas. Sim. E esse é o grande incentivo hoje aqui, você que está aí nos assistindo no podcast. Ler é fácil? Não é fácil. E eu vejo muitas pessoas na trajetória da vida, vou começar a ler, ele compra um livrão enorme. Não vai dar certo. Né? Tem que começar pouquinho e vamos lá. E com isso você vai treinando. Ou então cria metas alcançáveis, né? Você comprou um livro lá com 100 capítulos, você quer muito, ler 2 por noite. Você vai levar 50 dias para ler, mas quando você terminar de ler, você vai estar super feliz. Vai ter lido um livro. Você não tomou tanto tempo, que é 2 capítulos, por favor, né? Dois capítulos. E depois você pega é um vício bendito. Aí depois você não dorme mais, tá lá, não acaba. acaba, não. É esse sentimento. Esse é o sentimento, né, da leitura. Pra começar a ler, as pessoas viajam na maionese, quer ir pegar um livro super... Não, eu vou ler agora esse livro. Aí pega um livro lá, super enorme, tudo mais difícil. Aí não vai, mas aí se você pega... Teve um livro também que eu li na adolescência, comprei na feirinha do shopping de 10 reais. Chama Galeras, Paqueras e Princesas Descoladas. Eu comprei porque tinha Princesas Descoladas no título. Eu achei demais aquilo, eu era super novinha. Nossa, eu nem lembro. Eu nem lembro quantas eu tinha. Aí eu li e aí eu gostei. Só que, tipo, a escrita dele é super simples, a história é super simples. Não tem... Acho que eu não lembro nem, tipo... O clímax ali da história. Isso conquista leitor jovem. Porque essa coisa filosófica, mais profunda, machadiana, é com o tempo, com algumas experiências que a gente se depara no caminho, que você busca respostas nos grandes filósofos, né? Machado de Assis, para mim, que é um grande filósofo também. E daí você já está pronta para ler aquilo. É como a gente nascer comendo feijoada, não existe, né? Primeiro é devagar, mas a insistência por ler... Agora, se quiser insistir no Machado de Assis, vai lá, vai ler muitas vezes. Um dia você vai entender. Mas o livro é chato, você tem que ser mais chato ainda, porque se fosse o material de um trabalho que você foi contratada como escritora para desenvolver, você vai para debaixo da cama ou você vai engolir Machado? Vai. Vai ter que ler. Você vai buscar Machado onde quer que ele esteja. Lógico, Drica e Letícia, não há uma ferramenta, algo específico para falar assim, olha, você... Vai nesse caminho que você vai virar um excelente leitor, até porque cada um cognitivamente consegue expectar algumas coisas. Mas nós precisamos incentivar essa turma a ler. Sim. Né? Nós precisamos, até porque eu sempre digo lá pro pessoal, eu fiz direito e para você fazer direito você tem que ler muito. Né? Sim. Tem que ler muito. Tem muita gente lá, eu quero ser advogado. Eles falam, mas você gosta de ler? Não gosto de ler. Né? E o que ler o quê? Ler tudo. Você precisa ler tudo, né? Você precisa estar sintonizado. Entender em tudo. Muito bem, né, o que está escrito. E não apenas entender, e no direito eu vejo que você tem que interpretar tudo aquilo. Muita que está ali. Terminologia. Você tem que interpretar tudo. Como incentivar hoje, diante de tantas coisas, como nós conseguimos incentivar ou fazer com que nós possamos sentir o papel, não só o papel, mas lógico, hoje os jovens, os adolescentes têm essa cultura do iPhone, do smartphone. Eu confesso que eu não consigo ler aqui, né? Não consigo. Eu também não. Eu preciso do papel, eu preciso sentir o papel, até porque culturalmente falando, nós religiosos temos a Bíblia e nós... Nós precisamos do papel, a Bíblia ali falando, muitas vezes nós nos sentimos mal como ler a Bíblia aqui e falar, meu Deus, né? Sentimos que... E notificação que chega, você tá feliz, aí chega a notícia ruim, você sai daquele estado de graça. Exatamente. Então o livro... Como fazer? Como fazer com que tenha
a cultura dentro da casa, da família, para que essa criança, esse jovem, seja um leitor? Dá sua dica aí. É? Até por, porque eu sou mãe, a minha dica é diferenciada, mas dá a sua. E a proposta, que é bater papo, por exemplo, jornal, esses jovens, hoje não sabem que eu leio um jornal, eu pego o jornal para ler mesmo, ler e abrir, eles não sabem o que é isso, né? E muitas vezes, ler jornal, não, é tudo aquilo ali que vai servir para o Enem, vai servir para as provas, vai servir para o concurso, e muitas vezes eles não estão lendo nada, né? E aí, por isso que muitas vezes no Enem há uns absurdos das redações, que você fala, eu não acredito que não, ele estava brincando quando ele escreveu isso. Nem minimamente, né? Não, estava brincando, não, estava falando sério. Então, aqui nós estamos diante de duas gerações bastante ecléticas, né? Em que nós podemos ajudar pessoas. E como um dia a professora, como que é o nome da primeira professora? A professora Ruth, a professora Keila, lhe incentivou. Aqui eu tenho certeza que nós estamos deixando legados também, no sentido de fazer a mudança através da leitura. Fazer mudança através da leitura. Hoje os jovens estão gritando demais porque não tem nada dentro. E eles precisam gritar. É verdade. Por favor. Olha, a minha dica, assim, não sei, não tem muito mais dica, Clara, mas eu acho que, assim, os pais têm que incentivar. Eu acho que, às vezes, por exemplo, os pais, né, ou as pessoas, a gente sempre quer buscar mudança no outro. Tipo, eu quero que ele leia. Mas você leu? Quando você... O seu filho viu você pegando um livro, por exemplo. Então, pega um livro, compra um livro você, e aí, ao invés de assistir um filme, ou assistir qualquer coisa, ou ficar no celular, você começa a ler, lá na sala, no meio de todo mundo. A pessoa vai começar a prestar atenção, nossa, ela tá lendo. E aí você conta sobre o livro que você leu, fala, nossa, eu li um livro muito legal, você ia gostar. Igual você conta do filme, quando você assiste um filme legal, você vai contar pra alguma pessoa, nossa, aquele filme, você vai gostar. É a mesma coisa. E aquilo vai criar uma curiosidade ali pra pessoa querer ler. E outra coisa é, eu não diria pra brigar com o celular, eu diria pra tornar ele seu amigo. Entendeu? Porque assim, eu consigo ler muito bem no celular, eu sempre fui lendo... pra escola ou voltando, indo pra faculdade, e eu sempre fui lendo no celular. Então, tipo, eu tenho essa facilidade de ler no celular. As pessoas já mais velhas não gostam, mas... Quando você diz mais velho e olha pra mim, você tá falando de mim? Minha X, minha mãe. Não, mas é verdade. Mas mesmo estudar ou ler no celular, você precisa ter uma cultura ou até mesmo uma forma, porque eu não consigo. Chega o WhatsApp, chega não sei o quê. Como que é isso também? Como... Desliga o 3G. Desliga o 3G. Então, deixa a dica. Desliga aí. O 3G, mas assim, de qualquer jeito, tipo, se for pensar nos jovens e tal, tipo, não adianta falar, mandar, faz isso agora, que eles não vão fazer, gente. Pelo amor de Deus. Ou pode ser igual o limite ali do castigo e pôr o livro e pôr lá, desligar tudo, é uma coisa. E se encher o saco, cancela o pacote de TV, Netflix. Voltamos à moda antiga, então. Nós somos duas gerações. Mas eu não diria pra brigar, mas eu diria, tipo, pra você usar o celular. Você fala, nossa, você pode ler. Nossa, você tava lendo um livro, mas aí você fala pra pessoa, sabe? Tem muito livro legal. É que realmente, na verdade, os livros são apresentados de uma forma errada pra gente. Pras meninas novas, assim, pro pessoal. A gente tem na escola. Os pais normalmente não leem. Aí chega na escola, tem aqueles livros e a gente vê, tipo, sempre com muita pressão. Tem que ler, vai fazer prova daquele livro. Meu Deus, o que eu preciso saber desse livro pra fazer a prova? Então é tudo com pressão. Não, e o pior agora é que eles pegam o release, pegam tudo antes, um pouquinho antes no Google e vai fazer a prova. Muito assim. Mas eu diria pra não brigar com o celular. Você tem que dar, na verdade é isso, é responsabilidade. É igual você tá falando da inteligência emocional. Seu filho tem que saber que se você não quer ler, tá bom, mas quem vai pagar o preço? O celular também não vai ficar, ué. Então nós temos a geração aqui mais tecnológica e aqui a Drica, que há alguns anos já tem esse trabalho de escritora, 9 volumes escritos e já passou em várias áreas da escrita. E como influenciar essa moçada? Se não for no incentivo, vai no grito. Porque assim, ó, esse papo de a minha mãe não lia, não sei o que, não pode firmar mais uma geração que não vai ler, porque minha mãe não lia, minha avó não lia, nananana. Meus pais eram semi-analfabetos. Eu, semi-analfabeto, papai e mamãe, veio do Nordeste pra soltar a vida. Minha mãe, quando foi tentar aprender a ler e escrever com 50 e tantos anos, ela perdeu a visão.
Então, assim, eu também não via minha mãe e meu pai lendo. Mas aos 3 anos de idade eu já lia, eu já escrevia. Minha mãe me mandou imediatamente para a pré-escola, Jardim 1, antes, né? 3, 4 anos você entrava. Mas eu sou caçula de uma família enorme. Então eu sempre peguei meus irmãos estudando. E daí para ficar quieta é senta aqui, faz bolinha. E isso foi um grande incentivo. É. E eu não costumo dar muita opção para os meus filhos. A minha filha Ana Paula, por exemplo, quando ela começou encher meu saco, eu comprei um livro enorme para ela, joguei no quarto e falei, só sai de casa quando você terminar de ler. Você pode levar 1 ano, pode levar 2, pode levar 3, eu não me importo, fica aí. Depois que ela leu, aí começou a dar um pouco de trabalho, que ela, ai mãe, me põe de castigo, eu queria tanto aquele livro, tal e tal. Só que eu não dou essa opção, né? Tem horário de trabalho, tem horário de convivência familiar, se alimentar com o celular na mão, não há justificativa para isso. Olha para comida. É, momento de ver filme também. Você vê um filme, você fica o dia inteiro vendo filme na Netflix e a vida está acontecendo. O problema é que a mamãe vai morrer, entendeu? E vocês têm que se estabilizar já agora, emocionalmente, financeiramente, psicologicamente. E tudo está dentro de um livro. Parece bobeira, mas está tudo dentro de um livro. Permite você viajar, chegar em lugares que você não imaginaria chegar. Biografia, sabe? Exato. Sabe aquelas pessoas que adoram fazer fofoca, saber da vida dos outros? Sai da janela, uhum, e pega uma biografia. Tem pra todos os gostos. Biografia é ótima, é uma delícia. Nem, né? Você fica sabendo da vida dos outros. Enfim, depois você faz fofoca. Depois faz uma coisa legal, né? Já faz uma resenha do livro do Frank Sinatra lá e fofoca pro mundo, algo que seja bacana, assim. Faz um blog de resenha de biografia. Então, mas por favor. Mas hoje o grande problema é que esses jovens querem saber a biografia do MC ou da influencer ou daquele. Mas tem livro deles. É. Mas então, mas mesmo assim, eu fico muito preocupado o que estes influencers, não tenho nada contra, são pessoas relevantes que estão fazendo alguma coisa, mas muitas vezes o que eles falam e do jeito que falam e a forma que falam, você vê que não tem nenhuma base. E eles estão aculturando ou trazendo para essa nova geração valores que eles mesmos nem têm ou que não conseguiram, não conquistaram em lugar nenhum. Isso vai fazer um grande efeito daqui 5, 10 anos, quando esses jovens começarem a emigrar para o mercado de trabalho ou que a nossa geração vai começar a morrer. E quem que vai ser esses influenciadores? Quem vai ser as pessoas que vão deixar o legado? Quem vão ser essas pessoas que vão fazer a diferença na vida desses que vêm atrás? Né? Então eu vejo esses grandes influenciadores que têm milhares e milhares e milhares e milhares de pessoas que o seguem falando nada com nada. Né? Tudo e daí as pessoas falam onde estão os pais, né? Ah, onde estão os pais? É verdade, onde é que estão os pais, né? Será que agora a gente tem uma geração de crianças e de jovens que a gente não pode ser punho forte de família, de mãe, de pai, de autoridade dentro de casa e falar, pediu pra parar, parou. Sabe, ninguém vai fazer isso aqui porque eu não vou deixar. Ah, vou ficar chateado, ok, fica chateado, mas fica chateado pra lá. Porque é pro futuro. Amanhã você vai me agradecer por eu ser chata. Amanhã você vai agradecer. Eu vou te contar uma história que aconteceu. Eu sou mãe de 4 filhos. Já vou ser avó, hein? No ano que vem. Valeu. Meu filho mais velho e o meu filho do meio não se entendiam por causa de um videogame. Eu trabalhei como uma louca para comprar o melhor videogame para eles. E aquilo era motivo de discórdia. Dentro de casa, toda vez que ligava o videogame, eles brigavam. Eu sou do 1, 2, 3, eu não sou agressiva no tapa, mas eu sou enérgica. Para, ninguém parou. A terceira vez eu fui lá e pisei no videogame. Sabe, fiquei com mais umas prestações para pagar. Eles ficaram chocados, achei lindo aquilo. E falei, quando vocês virarem gente, eu dou outro. Demorou, hein? Porque aí toda vez que eu achava que eles estavam merecendo, eu falei, não, tá tudo tão em paz nessa casa. Pra que que eu vou comprar outro negócio que vai ser motivo de discórdia? Deixa crescer mais um pouco. Não morreram. O tempo que eles estavam dentro de casa jogando videogame, começaram a tomar banho de chuva ou encher o saco. Já pega um livro. Sabe que é adolescente, criança, rebelde. Pega meu pé de laranja ali e manda para um adolescente para você ver se ele não chora a alma ali e se arrepende de não ter lido antes, de não tentar ser, sei lá, um meio de estar. Porque assim, os jovens de hoje estão numa família tão boa, que está estragando tudo.
Você pega o meu pé de laranja lima, você vê o que é uma família desestruturada, né? O que é, e ninguém consegue ler aquele livro sem se transportar para a mensagem. Então aí você começa a ser grato, fala, caramba, por mais que a minha mãe, meu pai não tivesse condições de dar tudo o que eu queria, eles me deram o que é de mais valoroso no mundo, porque apesar deles não terem educação, eles sempre prezaram por livros dentro de casa. Então, às vezes, eles negavam outras coisas. Mas, ah, mamãe, o livro tá lá, eu vou lá, vou ter que comprar, porque era isso. Hoje, um podcast muito especial aqui no PW Power. Estou recebendo aqui duas pessoas fantásticas, que é a Drica, que é escritora, 9 volumes escritos e faz anos uma grande diferença na vida das pessoas, e também a Letícia Bartolier, que é uma escritora, uma jovem escritora, jornalista, que eu tenho muita alegria em dizer que foi aluna do Colégio Gênesis, o Colégio Gênesis, que eu sou gestor. Você estudou com a Marcela? A Marcela hoje é professora do Colégio Gênesis. Ela era uns anos mais velha que eu, mas eu lembro dela. Isso, e é um caso de sucesso aqui, a Letícia. É uma alegria poder receber e saber que o colégio faz uma grande diferença no que diz a sua vida, em poder ser uma escritora. E você que está aí, o Colégio Gênesis aqui em Mogi das Cruzes, é o melhor colégio da cidade, tá certo? O melhor certo. Colégio da cidade. Estamos estabelecidos aqui em Educação Infantil, Fundamental 1, Fundamental 2 e Ensino Médio. Tenho o prazer de ser ali o gestor. Graças a Deus estamos voltando a uma vida normal. Já praticamente aí os próximos passos será 100%, eu creio, que o alunado. Sexta-feira, vão antecipar nossa vacina para os professores, para nós que trabalhamos, segunda dose, provavelmente sai a semana que vem, e aí ótimo. A vida corre normal, os adolescentes começam agora e vamos caminhando, né? E aí, hoje nós estamos batendo esse papo com a Drica, bem como também com a Letícia, e aí nós vamos falar agora do livro da Drica. E eu gostei desse negócio, quer falar da vida dos outros, vai ler a bibliografia. Olha, gostei. Não é legal? Bacana. Olha, sim. Gente, quer saber da minha vida? Vai ler a biografia, né? Sim, tem um monte, até enriquece, né? O vocabulário, tem algumas, né? Que nem autorizada é melhor ainda, né? Dá mais. Pega pessoas interessantes, né? Das quais descobriram o caminho das pedras. E deixaram registrado nos livros. Se enche de coisa boa, literatura também é igual comida, viu? Tô comendo coisa que não presta aí, faz mal. Dá umas bagunças também na cabeça, né? Aprender errado, depois consertar é uma porcaria. Mas você tá de parabéns, eu gostei muito do seu livro. E é interessante que ela já te acompanha, não sei se você sabe disso, ela te acompanha. Ela te acompanha. Eu já sou leitora dela. Dela. E nós estamos se conhecendo tudo hoje aqui, sim, né? E que bacana, pessoalmente, eu conheci um dia que eu fui na escola, a Drica também, para nós conversarmos, mas assim, para sentarmos e batermos um papo. Mas vamos falar um pouco do livro dela e depois nós vamos falar letra. Vamos lá. Porque quando eu coloquei nas minhas redes sociais a primeira vez, me apaixonei pelo meu sequestrador. Aí os directs vêm, meu Deus, você não pode falar um livro desse pro jovem, pro adolescente, porque vai incentivar elas a gostarem de bandido. Eu falei, mas você nem lê o livro, tem que ler o livro, né? Tem que saber o que está por trás disso aí. Exatamente. O que, que é se apaixonar pelo meu sequestrador? Vamos lá. Primeiro, né, seguindo o que a Drica tava falando, se você não... A gente tem que ter identidade. Se você não tem sua identidade e não sabe quem você é, qualquer influencer que aparecer, qualquer MC que aparecer, qualquer pessoa que aparecer na sua vida, você fica desesperado, porque você não sabe quem você é, então você sai seguindo qualquer um. É o tipo de pessoa que adolescente começa a aprontar na escola porque quer se encaixar naquele grupinho. Ele não tem identidade, não sabe quem ele é. Aí ele se molda a quem aparecer. Aí aparece outra, ela se molda pra aparecer com aquela pessoa. E fica se moldando. E aí são os tipos de pessoa que vai se influenciando aí por qualquer influencer, por qualquer TikToker, qualquer coisa que aparece aí no caminho. E aí é a mesma coisa do livro. As pessoas têm que saber ler e não se eu tornar a pessoa ali do livro, porque ainda já é um problema. Mas ela tem que ter a identidade dela, ela tem que saber quem ela é, os valores que ela é, o que ela vê fazer no mundo, essa identidade. E aí, por exemplo, quando você lê, né, o Me Apaixonei Pelo Meu Sequestrador, primeiro, se você for pra se inspirar ali no livro, se inspira na Karina, né? Trabalha, menina rica, inteligente, viajada, fala outras línguas. Se inspira na Karina, assim, vai aprender essas coisas? Mas não, eles acham que vai aprender só se apaixonar pelo sequestrador. O livro,
foi uma brincadeira, né, que surgiu. Eu tinha 15 anos, comecei a escrever, não tinha proporção da onde o livro começou ia chegar. Começou a escrever com 15 anos o livro. Com 15 anos. Nas férias, comecei a escrever e fui escrevendo. Eu não contei pra ninguém, ninguém que sabia. Que delícia de férias, hein? Tão foi. Bom escrever, né? Eu fui até pra casa da minha tia de praia. E aí tava mó calor, então eu lá escrevendo meu livro no celular. Porque eu sou dessa. Escrevi o livro inteirinho no celular. Então, mas aí eu comecei a escrever nas férias, com 15 anos. E foi uma brincadeira. Então, tipo assim, eu só pensei. Veio a ideia na cabeça. Uma menina que se apaixona pelo sequestrador. Uma menina muito rica, muito mimada, muito má. Gospel Girl, né? Tem a Blair Waldorf lá. Muito má. E aí eu falei, gente, eu quero. E Elite de São Paulo. Porque essa série passa na Elite de Nova York. E eu falei, por que que não traz isso pra São Paulo, né? E aí eu coloquei todo esse contexto e escrevi. Eu nunca vi mal. Ninguém nunca tinha me falado que poderia ser uma coisa ruim. Tipo, me apaixonei pelo meu sequestrador. Ninguém... É porque isso não acontece em lugar nenhum do mundo, né? Não. No Wattpad, por exemplo, as meninas são muito receptivas. Né? Tem muitas coisas lá muito mais fortes que esse livro. Então, elas, tipo, leram, amaram e tal. E foi crescendo o livro. Eu vi esses dias que 4 de agosto de 2017, o livro chegou a 500 mil leituras no Wattpad. Então, foi rápido. Eu comecei a escrever em janeiro, fevereiro de 2017. 500 mil leituras. E aí, em agosto, já tava com 500 mil leituras. Você foi colocando capítulo por capítulo? Foi. Olha como essa técnica de um capítulo por dia evolui. E o papel é a mesma coisa. Uhum. Eu fiz criar uma novela. As meninas, elas me pediam, tipo, de manhã. Quando sai o capítulo? Começou a virar, igual você tava falando, tipo, uma escrava. Porque elas ficam desesperadas, mas virou uma novela. Por isso que o livro foi rápido, porque eu escrevia e postava todos os dias. Então elas liam, e é essa coisa, adolescente, se eu jogasse um livro enorme pra elas, nossa, desse tamanho, não vou ler não. Mas um livro, um capítulo lá, deu. Nossa, eu gostei. Aí amanhã, mais um capítulo. 1000 palavras por dia, leram um livro inteiro. Em 3 meses, sei lá. Então foi muito rápido, foi muito gostoso essa parte. Mas ele conta a história da Karina Jordan e do Leonardo Cardoso. A Karina Jordan é a Patricinha, a Adrica já leu, não quero olhar no seu lugar. E o Leonardo Cardoso, ele é o bad boy, o criminoso e outro. É um bad boy de verdade, porque normalmente a gente lê o bad boy é só o garoto que não olha pra menina na escola. O bonitão lá é o bad boy. Isso não é bad boy, gente. Bad boy é um menino mau, né? De verdade, não um carinha lá da escola. E aí, os dois, né, ela acaba sendo sequestrada. Não é um sequestro, pelo amor de Deus, nem real e nem era pra ser. Foi super cômico, você lê, você sabe. Só um sequestro, tipo, é como se não existisse o momento. Eu só cito no livro, era muito assim. Aí, acontece o sequestro, ela conhece ele lá. E ele começa a gostar dela e começa a tentar cuidar dela. Só que, ao mesmo tempo, o pai dele era o mandante das coisas. Então, ele tinha aquela questão de não decepcionar o pai e tudo mais. Então, tem toda essa relação de família, de pai, de mãe, das amigas, das festas. Então, tem muita coisa adolescente mesmo. Só foi o contexto ali. E aí, o nome, no fim das contas, Me Apaixonei Pelo Meu Sequestrador, foi a melhor ideia que eu tive aos 15 anos, porque... Mas eu acho super legal, porque ele também ensina as meninas a equilibrar um pouco essa coisa do sentimento, o impulso. Bom, tem que ler, né? Eu não gosto... Às vezes eu faço um trabalho ou outro pra algum livro que eu li, mas eu não gosto de fazer resenha, porque tem que ir lá, tem que ler. Né? Cada um vê de um jeito, a história... É muito legal ver como cada um enxerga. As meninas ficam apaixonadas pelo Leonardo. Aí já teve outras meninas que... umas mulheres já. Aí elas pegam e falam, não, mas tá bom eles, o jeito que acaba. Não precisa de mais livro. Porque tipo, elas já enxergam que tipo, aquele jeito tá bom. E aí as outras meninas, não, mas ele é lindo, ele é maravilhoso. Elas ficam... Então tem essas emoções. Mas deixa as meninas, é melhor elas estarem lendo o livro... Do que não lendo nada. E do que estar aprontando por aí, igual... Mas você sabe que é ficção, que... Nossa... De onde que as pessoas tiram então, tanta coisa também? Tantos medos, né? Tantas conspirações. Falta de identidade. Elas acham que o perigo do livro, elas acham que elas são tão influenciáveis. Elas sabem, né? Ali tem um pouco de consciência. Que elas são tão influenciáveis que elas vão ler o livro e não pode. Então elas tentam ler livros que, meu Deus, não vão influenciar elas pro mal. E muitas vezes, assim, quem tem esse receio, muitas vezes é o pai, a mãe, que olha o tema e fala, mas muitas vezes o filho, a filha tá participando de redes dentro da própria internet. Sente que vontade de conhecer a história. E muitas vezes tão prejudicial do que um próprio livro que é uma ficção. Não, é isso que eu ia falar. Igual na live, as meninas
Por exemplo, tem tantas meninas, meninas mesmo de 14 anos que vão nas lives e tudo mais. Mas eu estava falando, as meninas, ai, não é pra ler não esse livro, porque né, as menores de idade só lê as maiores. Uma escritora falou. Aí alguém começou a falar das meninas escreverem e tal. Eu falei, é melhor elas estarem escrevendo lá igual um romance erótico, porque as meninas do Wattpad, elas escrevem cada coisa que a gente fica chocado de ver as meninas de 12, 13, 14 anos escrevendo. Mas eu falei, gente, é melhor elas estarem ali quietinha no quarto escrevendo. Tu tá pronta pra ir, igual você não deu o livro pra sua filha lá, lê e não enche o saco. É isso, deixa elas escreverem. E às vezes as meninas até leem, só que elas não têm coragem de contar pros pais, por exemplo, o que leem no Wattpad. Mas aí os pais que têm que chegar, você vai ler esse livro, me apaixonei pelo sequestrador. Primeiro eu paguei, então agora você vai ler pra mim. Enquanto eu for fazendo a janta, você vai lendo os capítulos pra mim aí. Porque além de criar um laço, desencana. É. Desencana. Várias meninas, as mães leram primeiro, compram, então. Depois as mães leem primeiro porque ficam. E elas gostam, não tem nada de uau depois. Mas o título, no fim das contas, de marketing, deu certo, porque as pessoas. No Wattpad, apesar de ter crescido no Wattpad, mas eu nunca tinha recebido uma crítica. Mesmo divulgando nos grupos de Facebook, divulgando nas minhas redes sociais, divulgando nos grupos do WhatsApp, ninguém nunca tinha me falado. Acho que porque acharam que era do Wattpad. Aí, tipo, não é importante. Quando virou físico, o primeiro grupo que eu postei no Facebook, tipo, uns 2, 3 dias depois que eu recebi o primeiro exemplar físico, começou a virar uma enxurrada, caótico o negócio. Quando eu fui ver, tipo, eu postei 9 horas da manhã, falei, nossa, nem vai ter alcance, porque normalmente você tenta postar à noite, porque tem mais alcance. Eu ia 9 horas da manhã, não vai ter alcance. Quando foi 4 horas da tarde, tinha, tipo, 400, 500 comentários. E o povo reclamando que eu não estava ali me posicionando, só que eu nem tinha visto a postagem. É, e fica difícil, né? A pessoa gosta da tua maneira de escrever, a tua pegada, mas quer te escravizar nas redes sociais. Você escreve em que horas? Então, é. Que momento que você escreve? Então, assim, mas foi assim. É, foi uma... As pessoas gostam de chamar atenção, igual a gente estava falando. Elas querem influenciar ali de alguma forma, sem saber o que estão falando, não leem. E outra coisa, tem gente que fala, ah, mas eu li. Só que é óbvio, se eu pegar qualquer livro dela pra ler, tentando achar uma coisa ruim, eu vou achar. É igual quando você cria picuinha com uma pessoa. A pessoa senta do jeito... Nossa, olha como ela tá sentando. Olha como ela sorri. É isso, se você pegar um livro pra ler, querendo achar os defeitos, você vai achar. Nossa, mas é isso. Não, e tem umas resenhas na internet, gente, que eu começo a dar risada. Porque a pessoa, não sei, ela parece que leu o livro errado. Não entendeu. Não entendeu nada. Então, é o nível de interpretação de texto no Brasil. Começa a virar... Aí eu falei, gente, mas quem disse... A outra reclamando que a Karina Jordan trabalhava na empresa do pai. Como assim a Karina Jordan, rica do jeito que ela trabalhava na empresa do pai? E ele tem uma multinacional. Aí eu falei, mas não é citado em nenhum momento no livro que ele tem uma multinacional. São pessoas que fazem leitura dinâmica, né? Fazem leituras, uma leitura dinâmica por cima. É porque ela queria aproveitar o título. Sim, com certeza, sim, era pra pôr no blog dela. Sim. Quantas pessoas não põem lá, tipo, título só porque sabe que o povo vai entrar? É só por isso. Então, é, querem, são aproveitadores que querem. É. Mas tá aí. O livro Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador, da Letícia Bartolier. Como que eu encontro esse livro? Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador. Onde eu encontro? Bom, físico. É diretamente comigo. Pode entrar em contato comigo em todas as redes sociais. A Drica mesmo comprou pelo Facebook, né, Drica? Sim. É só me chamar Letícia Bartolier em todas as redes sociais. No TikTok, no Wattpad, no Instagram, no Facebook. Tem até no Twitter. É tudo Letícia Bartolier. Você me encontra, me chama. Que aí eu mesma faço envio, faço autógrafo. É bem bonitinho, né? Incentivo é levar essa garotada pra dentro das escolas. Sim. Pra palestrar, pra juntar a meninada lá, pra abrir um rio de possibilidades. Você conhece o professor Márcio? Ele é um amante da leitura, o professor Márcio Galvão, lá do colégio. Eu só vi ele na escola. Precisamos conectar colégio, vocês dois, porque juntos. Porque ele, tipo, ele dava aula pro ensino fundamental, eu já tava no ensino médio, então eu nunca tive Tem contato conectar. Mesmo. Mas tá bom, quero agradecer por estar aqui, logicamente, vamos continuar batendo papo aqui. É, agradecer também a Cris, a Cristina que proporcionou a Drica estar aqui. A Cristina. Ai, a Cris é maravilhosa. Conhece a Cris? Conheço. É ligada no 220, gente boa demais. Ela é ligada 220 e o Gariba no 110, né? O Gariba tá super certo. É os não, dois não ali. Dá choque. O Pierre e o Pietro. Um abraço, Cris, que é dona aqui do buffet Emanuel.
tem um buffet, que tem um salão de festa aqui na Avenida dos Bancos. Você que queira casar, fazer festa, a Cris é espetacular, lançar o livro, janta. Olha, eu tenho uma parceria forte com ela, que mandou para nós aqui, ó, coxinhas, suco, quibe, e aí, bacana. Muito obrigado, Cris, pela essa parceria que fazemos. E a Drica? A Drica, que, como falamos aqui, tem 9 volumes, mas ela, pelo que eu percebi, o que tem feito os olhos brilhar, eu tirando de letra, né? Ela pôde me apresentar ali no colégio, e vamos falar um pouco desses livros, e principalmente desse tirando de letra, e até porque é um trabalho social que quer ser feito, que está por trás de tudo isso, e é uma alegria poder aqui trazer isso para aqueles que estão nos ouvindo, nos assistindo neste dia. Então, o que acontece? Como eu disse, né, eu fiquei encantada pelo aplicativo, mas eu fiquei muito tocada pelo número de crianças que não estariam sendo alfabetizando, porque não tem essa ferramenta. Tenho consciência também que em muitas famílias é um celular ou um computador e não dá para todo mundo. E o analógico nunca falhou, nunca falhou. Não sei se você é do tempo da cartilha Caminho Suave. Nunca falhou, até para disciplina mesmo. Como eu me deparei com uma guerra nas redes sociais, eu luto para não entrar nas redes sociais, que é para não entrar na pilha. Mas para você trabalhar em cima de um laboratório, de um trabalho que você vai fazer, você precisa. E eu vi uma guerra ali, uma guerra, um desrespeito, sabe, de pais para com professores, de professores para com pais. E não é a maioria, não é a maioria. Você encontra ali alguns professores que saiam batendo boca com os pais. Uhum. Tipo, você não educa porque você é burra. E eu falando, não, professora, tá todo mundo com medo. Tá todo mundo assustado. E talvez a mãe seja burra mesmo. Porque tem muitas pessoas que não são alfabetizadas no Brasil. Aí você pega uma mãe que não é alfabetizada, 2 crianças, enfia dentro do apartamento, sem tecnologia para aprender. Claro que a mãe fica nervosa também. E também os professores precisam ser respeitados. Porque é muito difícil você gastar uma vida inteira se dedicando, aprendendo para ensinar, para ser um profissional da educação ali, e você se vê desrespeitado entre pais. Também não são todos os pais, mas pais te chamando de folgado, te chamando de vagal, e não é assim que funciona. Não é. Só ficou todo mundo muito bagunçado, ficou todo mundo muito com os nervos à flor da pele, com pouca inteligência emocional, e ficaram nessa briga. Só que nessa confusão toda, quem mais perde é a criança. Porque a mãe tá ali, não procura um jeito de pegar um lápis, uma caneta, 15 minutos e colocar o filho. A professora tá se dedicando ao máximo lá, tentando montar a aula e manda. E o pai às vezes não acompanha. Muitos não podem, muitos não querem, outros não sabem. Então não dá para pegar tudo e colocar dentro do mesmo pacote. Mas o que foi que eu pensei? Foi, pô, não dá também para eu pegar uma cartilha e ir lá para os quilombolas, por exemplo, lugar onde o recurso alimentar é pequeno também, e levar uma cartilha. Muito difícil você administrar, muito difícil você aprender alguma coisa com fome. Não é fácil. E eu gosto muito de trabalhar na independência, como eu vi que muitas amigas e mulheres também, que graças a Deus acordaram para tirar os filhos um pouco das redes sociais, elas também estavam carentes dessa ferramenta. Tanto as mais inteligentes quanto as outras, porque a proposta é você passar 15 minutos com seu filho fazendo uma liçãozinha. Crianças, pequenas responsabilidades, alimentar o cachorro, fazer liçãozinha, assim como escovar o dente, tomar banho, participar do convívio ali, para que seja um adulto, porque a gente vai envelhecer. A gente vai envelhecer ao lado de quem? Né? E outra coisa, se não aprender, se não se dedicar, tá fadada ao fracasso. Não existe outro caminho. Tá fadada ao fracasso. Eu não desejo fracasso para meus filhos, nem para meus netos. Um só. Tô toda. Mas, se for preciso eu ser brava para colocar algumas coisas onde tem que ser colocada e que foram tiradas, eu acho que desde da fita de videocassete, viu? Porque já era um tempo que o pessoal comprava uma coleção de filmes e colocava o filho no carrinho na frente da TV e virando na babás eletrônicas, né? Só que agora tá sério. Tem personalidades aí na internet ensinando porcaria. E os pais não estão vendo.
Que tipo de liberdade que a criança tem hoje que pode passar a madrugada inteira assistindo Felipe Neto, longe dos olhos dos pais? Não, não existe. Ah, meu filho, quebra o notebook. Quebra, corta a conexão, não paga. Eu quero ver o que essas crianças fazem da vida. Se não pagar dados, se não pagar TV, vai começar a fazer o quê? Vai começar a limpar quintal. Vai começar a arrumar o quarto, a gaveta, vai procurar livro pra ler, porque você fica entediado, você procura uma fuga. Que a fuga seja os livros. E não dá pra ser uma coisa assim, ah, meu filhinho de 4 anos vai ficar chateado comigo, porque ele vai ficar 15 minutos estudando. Horas. É melhor ele chateado com você agora do que você envelhecer chateado com um filho que não deu certo, porque não vai dar certo. Se a gente não começar inventar uma moda agora que vire tendência dos pais se responsabilizarem pela educação dos filhos, a gente vai... Pode falar se ferrar aqui? Pode. A gente vai se ferrar. Sabe? E eu quero envelhecer ao lado de crianças e jovens inteligentes que continuem me ensinando coisas, que me tragam novidades, que me permita ser jovem aos 100 anos de tanta coisa boa que eles me tragam. Não uma coleção de zumbis que quando você abre a boca, porque você tem um determinado conhecimento, eles querem te engolir. O pessoal tenta que, pensa que me ofende quando me chama de doutor. Ah, você é doutor e tal. Eu falei, filho, mas eu já era antes de receber o título. Porque não foi o título que me fez doutor. Eu já era boa antes de receber o título. Eu fiquei melhor depois. Porque eu estudo muito. Eu encontro prazer. A arteterapia é vida, mãe. Educa seu filho inventando história. Inventa história de terror. Fala que se ele não ficar inteligente... O monstro vai buscar ele. Inventa. Mas faça alguma coisa, porque tá vendo como a carruagem tá correndo, né? E também não adianta eu educar muito bem meu neto se um dia ele vai pra sociedade pra essa coleção de zumbis que não sabe se comunicar, que não conhece as suas emoções, que não sabe nominar os seus sentimentos. Vai ser grave. E a gente não vai deixar, porque eu vou continuar escrevendo e lutando e conversando com os pais e com as mães para tomar autoridade de novo dentro de casa. Entrega o teu filho sabendo ler e escrever para a professora de primeiro ano. Faz essa ponte. Ajuda também os profissionais, porque não tá mole. Essa grande dificuldade nós aprendemos agora na pandemia, em que os pais começaram a valorizar um pouco mais os professores, né? Sim. Por quê? De um dia para o outro, de uma quinta-feira para segunda, nós tivemos que sair das aulas presenciais para as aulas online. E aí teve que os pais se organizarem para agora acompanhar o filho. Acompanhar nas tarefas, nas atividades, aprender a mexer nas plataformas. E foi quando alguns pais, muitos tiraram da escola, literalmente, falaram, eu não quero, não aguento, isso daí não é para mim. E alguns outros disseram, olha, se quiser passar, ele passa, se não quiser passar, não passa, eu não tô nem aí, eu não vou acompanhar meus filhos. Como se fosse a escola e os professores e nós, diretores e gestores do colégio, responsável pelo filho, né? Muitos entenderam e falaram, agora a responsabilidade pegou e começou a ensinar, a caminhar com o filho. E isso continua, lógico, alguns estão online ainda e alguns pais têm essa dificuldade. Mas você disse uma coisa muito, muito, muito bacana. O pai tem essa responsabilidade de pelo menos levar o filho um pouco já entendendo o que é pegar um... Não, não que o pai vai ser o professor, mas pegar o lápis, incentivar. Não, mas tem que ser o professor sim, aquela coordenação fina que é exercitada em casa, fazendo bolinha, folha de sulfite. Isso tem que voltar. Incentivar o filho é isso, né? Isso tem que voltar. Por quê? Eu, não adianta eu tirar meu filho da tua escola e eu não tô nem aí... Meu filho não vai viver ao teu lado quando você tiver mais velho. É comigo. Sim, sim. É comigo. E a gente já vê hoje em dia pessoas que agridem os pais porque acham que não tem determinada obrigação ou porque querem explorar os pais e não encontram um caminho. Isso já é tudo fruto de uma ignorância que a gente não precisa mais no século XXI. A gente não precisa mais. Eu não discuto com ninguém por absolutamente nada. Mas eu tento me colocar no lugar de todo mundo. Eu falo, poxa, a professora tá lá também. Tem um monte de professora que não sabe lidar com essa coisa de gravar vídeo. E ela foi, se dedicou, teve que aprender. Sim. Pra um monte de mulher vir falar que não tá ajudando. E você tá fazendo o quê pra ajudar? Né? E tem, como eu disse, tem muitas crianças que moram com os avós.
e que não são alfabetizados. E de verdade, dependendo da linguagem que a gente for falar, a gente deixa um senhorzinho, uma senhorzinha surtada, porque separe as sílabas. Eu não sei nem quem que são as sílabas. Né? Então, vamos com calma, mas vamos constantemente. E a proposta sua do Tirando de Letra é isso. É, você, é isso, o alfabeto. É o alfabeto. Então, é esse livro que nós estamos falando aqui sobre essa questão da leitura, da alfabetização, ela vem em contrapartida ajudar os pais na alfabetização. Sim, é uma ferramenta para os pais, não é um material para a escola. Então, nós estamos aqui hoje falando com a Drica, logicamente a Letícia falou do seu livro propriamente dito, e a Drica traz para nós uma ferramenta que auxiliará os pais no sentido de que a alfabetização. Fala um pouco da construção desse livro. Nós temos as corujas aí, que é a mãe coruja, né? Sim. Que são os personagens. E também, sim, primeiro, esse livro, ele está proposto para crianças de qual idade, aproximadamente? Eu tenho passado ele para criança a partir dos 3 anos. As crianças a partir dos 3 anos. Sim, com 3 anos eles já estão entrando no YouTube, colocando o que eles bem entendem. Então já está na hora de aprender as vogais, as consoantes. 5 minutinhos por dia, só na letra A, uma semana, 15 minutinhos, 15. Coisas incríveis acontecem. Ele aprende por repetição, porque não tem jeito, é repetição. Estreita-se laços, porque esses 15 minutinhos que a mãe ou o pai tá ali, é cheio de historinhas, cheio de curiosidade, os pais também vão se divertir. E a disciplina, porque a partir do momento que você fala, olha, a partir das 3 horas, nós vamos estudar 15 minutinhos. E prepara um ambiente, põe uma musiquinha infantil clássica lá, desliga a campainha, sabe, senta do lado, conversa. Uma semana, 6 meses, a criança vai saber todo o alfabeto. A cartilha não faz milagre. É preciso. E depois desses 6 meses, a criança já está tão habituada a esses 15 minutos de liçãozinha, que daí a gente já entra com outro. Sabe, depois aprende a ler, já dá um livrinho na mão à noite, antes de dormir. O hábito de ler para a criança é importante. Ter o hábito de ler. É igual escovar o dente. Os filhos, quando é pequeno, a gente vai lá e escova o dente, depois começa a mandar 3 vezes por dia. Chega uma hora que você não manda mais. Ele vai no automático, operando por instrumento. Então, já que a gente pode, já que a gente vive uma realidade de Matrix, agora, onde o sistema desenha o nosso comportamento, a gente pode usar essa mesma Matrix para criar outras coisas, né? Criar outros métodos. Então, agora é assim, filho, você vai poder usar o computador, claro. Mas vai ser como era a Lan House antigamente, gato. Né? 2 horas e tchau. Porque senão a convivência com a família não existe mais. Não existe. Não existe mais. E até os 7 anos de idade, a criança está em formação de caráter. É dentro de casa, principalmente dentro de casa. A tábula rasa, né? Tá imprimindo tudo ali. Tábula rasa, você faz o que você quer ali. Você estraga, né? Você estraga, você forma todo, até o caráter específico para a vivência para os próximos anos. É porque criança aprende de tudo. Muitos adolescentes, jovens, até mesmo essas crianças batem no pai, maltratam, ou até mesmo chegam a matar porque eles estão resistentes à frustração, né? Eles estão vivendo esse mundo tão digital que é fora esse mundo real. Que aí quando começam a viver e a vivenciar de verdade as frustrações do mundo, que é o não alcançável, não atingível, aí começa a se revoltar, aí vai contra o pai, vai contra a mãe. Eu entendo, principalmente para as crianças, para os adolescentes, tem que ter a palavra não, tem que ter o limite. Muita frustração, vai ser melhor no futuro. Se não houver o não hoje, na frente ele não vai conseguir lidar com os não e vai se frustrar. Aí vai ser eternamente com essa síndrome de imperador, né? Sim. E não sustenta. Sim, e o grande problema hoje desses jovens é isso. Por quê? Estão enfiados dentro de um jogo, estão enfiados dentro de tantas coisas eletrônicas. E tudo tem justificativa, né? Sim. Ah, não, mas eu tô aqui porque eu tô fazendo isso aqui. Daqui eu tô porque eu tô fazendo isso aqui. E a louça? E a louça? Sabe, e a participação aqui na bagunça não é me ajudar, não preciso de ajuda, não sou aleijada, mas vocês vão participar disso aqui dentro de casa. Então a gente vai trabalhar junto, todo mundo tem um tempo de lazer, todo mundo tem que trabalhar,
E eu até hoje falo pro meu filho de 30 anos, a mamãe vai morrer. Sabe? Então, vê e aprende até a lidar com o tipo de sentimento. Nós estamos falando aqui concernente à leitura, tudo, e a leitura ajuda você ter essa, e como a Letícia falou, essa busca da identidade. Quem sou, aonde estou e onde eu quero chegar. É através da leitura, quando você começa a ler, você começa a se identificar com alguns personagens, identificar com algumas coisas, dizer, pô, eu gosto disso, olha, isso daqui não faz parte de mim. E o que está dentro de você começa a se identificar com aquilo que está escrito. Sim, mas tem que ter alguma coisa, tem que estar jogando alguma coisa. Você tem que colocar, né? Porque muitas vezes, e é muito interessante isso, eu dou alguns cursos de coach, algumas coisas assim, falo, gosto muito da sala de aula. E aí muitas vezes eu boto o pessoal pra falar nas dinâmicas, aí só sai tipo assim, tipo assim, tipo assim, o quê? O que é tipo assim? Fala! Mas ele não consegue falar por quê? Porque ele não tem nada dentro. Se a pessoa não leu, se a pessoa não tem uma vivência, ela não vai conseguir exteriorizar isso. Então muitas vezes os jogos, e não somos contra jogos, somos contra não. Nada. A tecnologia vem a nosso favor também. Eu tive um também. Atari. Teve um Atari? Pra ficar assim, tá, então, eu também tive um Atari, né? Ela nem sabe o que é isso, nem sabe. Não. Atari era um negócio, você ficava assim, aí você apertava, né? Quebrava tanto joystick. Isso, joystick, ela não sabe o que é isso, né? Então, mas hoje nós vemos essas crianças, esses jovens, esses adolescentes, eles estão resistentes a essas frustrações, porque no jogo, muitas vezes, ele pega a técnica e passa e ganha, estão indo embora. Mas não entendem, e muitas vezes o pai e a mãe também é culpado, que faz da extensão desses meninos eles, né? E aí vai tá gerando uma gama de gente frustradas pro futuro, porque eles não estão conseguindo romper essa questão de meu pai, eu sou filho, eu preciso começar a entender que eu sou um algo autônomo dos meus pais. Sim, outra pessoa, né? Eu sou outra pessoa, mas isso o mundo hoje não tá colocando, incutindo isso. Parece que é uma extensão. E aí eu casa e não dá certo porque leva essa extensão. Ou traz a extensão e a mãe não quer deixar o filho, o filho não deixa a mãe, não deixa o pai e fica essa confusão. E tudo isso é a falta da leitura, é a falta do conhecimento próprio, é a falta da identidade. Foi a palavra que você falou. A identidade. Quem sou, onde estou e onde quero chegar. Quem sou, onde quero chegar e pronto. Eu acho que isso... colaboram muito a leitura na vida da pessoa. A partir do momento que ela começa a ler... Sem sombra de dúvida. E não tem idade para começar a gostar de ler. Não tem, não existe idade. Hoje eu estava fazendo uma aula de neurociência, neurociência, e o professor falou que com 100 anos você tem condições de absorver conhecimento, de ligar neurônios ali e aprender a falar mais um monte de línguas. Então eu falo, o que a gente está perdendo tempo? Discutindo... Tá bom, tem um monte de mãe, de pai, de professor, de tia, de tio, que não, diz que não tem tempo pra educar criança. Mas eu passo o dia inteiro ali no Twitter, no Facebook, no Instagram. Falo, achamos aí onde está gastando tempo. Mas o problema realmente é a criança, né? Que vai crescer e a gente ainda tem esperança de um futuro bacana com a criançada. Você continua escrevendo o seu livro, é ótimo. Você não vai agradar todo mundo. E quem você não agradar não é teu público. Sabe, tem gente que fala, ai, não gostei. Eu falo, tudo bem, você não é meu público. Né? Eu falo exatamente isso. Não é meu público, não gostou, ótimo. Nossa, pra cada um que não gosta, tem 30 que gosta. Né? Fui descoberta lá em Londres, né? Você acha que eu vou ficar chateada porque você da esquina não gostou do meu livro, filho? Né? Por favor, eu sei quem eu sou. Eu escolhi a escrita como trabalho mesmo. Eu sou escritora por ofício. A minha empresa Gira Livro, a qual eu sou sócia, na verdade, ela trabalha bastante com essa coisa de livros do Oiapoque ao Chuí, de brasileiros para brasileiros. O Wattpad é maravilhoso, mas eu acho que se essas meninas que gostam de ler, elas começarem a entender que a escrita é uma profissão e que os autores pagam boletos e pagam capista e pagam revisor e pagam impressão, pagam um monte de coisa, ela vai ajudar muito. Porque ela vai comprar um produto de uma escritora que ela gosta, que ela curte, vai estar contribuindo para que esse escritor não desista. Eu, em 12 anos de carreira, eu já vi tanto escritor desistir. Falo, agora você tem que escolher, você vai gostar de andar a cavalo ou você vai ser um profissional de hipismo, né? Andar a cavalo você aprende a andar, vai de vez em quando na fazenda. Agora, para você ser um campeão... de hipismo, você vai ter que se dedicar e se jogar muito mais.
Então é isso, gente. Incentive teus filhos. Mãe, escreve também. Escritoterapia. Sabe, a gente sara de coisas incríveis escrevendo. Tá com medo, põe no papel. Não verbaliza. Tá ansiosa, põe no papel, não verbaliza. Tá nervosa, se enfia em algum canto. Isso tinha muito, antigamente, que era o diário, né? Que as meninas utilizavam, É, né? escritoterapia, Sim. funciona demais. Você fica com raiva da pessoa, escreve uma história, coloca a pessoa de personagem lá e mata. Depois você fica com dó, você fala, nossa, não devia ter feito isso. É só ficção. Mas Sara, Sara, pratique escrita com seus filhos também. E isso é bom, porque a partir do momento que você pratica a escrita, você começa a criar, né? Criar formas de E tem outra pensar, coisa, de você. dialogar. E outra coisa, você ensinou português, matemática pro teu filho, ele vai ser o que ele quiser. Porque se ele sabe ler bem, ele pode ir para as humanas. Se ele é bom de matemática, olha, ótimo, né? Já vai para as exatas, mas é uma semente que a gente não vê crescer assim. Primeiro por baixo, primeiro na terra, depois floresce. Mas precisa plantar. Exatamente. E os próximos livros? O que que nós temos aí para o futuro, Letícia Bartolier? Bom, só um momento, só voltando no Vamos lá. assunto que você estava falando. Igual você falou, essa coisa da identidade. Como criar na identidade? Quando eu falo com as meninas, eu falo com as adolescentes. Eu ensino muito elas se olharem no espelho. Falar quem elas são, o valor delas. Eu sou abençoada, eu sou próspera. Quando você é escritora ou qualquer coisa, eu sou uma escritora de sucesso, eu sou uma ótima aluna, eu sou uma ótima filha. Deseja falar isso. Só que, por exemplo, para os pais ensinarem essa identidade para o filho, igual você falou. Os pais não têm tempo. Onde eles estão gastando esse tempo? Os filhos se sentem não amados, eles se sentem rejeitados, porque você não tem tempo para o seu filho. Então, se você pega 15 minutos ali, além de você estar ensinando para o seu filho, tipo, alguma coisa, né, as letras e tudo mais, você está passando 15 minutos com ele. A criança não tem essa coisa de tempo igual a gente tem. Então, ele vai se sentir importante, e ali está criando a identidade dele. Não é uma identidade mirabolante, vim para ser astronauta, não O é isso. alfabeto é o alfabeto, e só. É só uma. Eu sou de. Nossa, eu sou importante pro meu pai, pra minha mãe, que, ó, ela tá sentada aqui comigo. Só que não, os pais ficam no celular, ficam assistindo TV, chega do trabalho. É, eu vi, acho que ontem no Facebook, que acho que 70% dos pais não brincam 2 horas por semana com os filhos. Nossa, 2 horas por semana. 2 horas por semana, 70% dos pais. Era um estudo que apareceu notícia no Facebook. Mas é exatamente isso. Porque como que essas crianças, além de não ser frustrada, porque aí os pais nem dão sim nem não, também tem o sim ali de um tempo junto. E aí é isso. Que vira hábito, porque lá em casa, fim de semana, no quintal, a gente nem usa celular, a gente esquece do celular. Se alguém tiver alguma coisa importante para fazer, telefona como era antigamente. Porque eu não vou ficar olhando quem tá falando, quem tá. Não dá. É verdade. Bom, dos próximos livros. Vamos lá. Bom, tenho Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador, tenho Me Apaixonei pelo Meu Sequestrador 2, que vem aí, eu tô terminando ele. Em nome de Jesus. Porque tá difícil. Eu já tinha escrito ele, mas aí eu vi que a história podia. Eu tinha 16 anos quando escrevi. Aí eu vi que eu tinha muito. Dava pra evoluir muito mais a história pra criar mais livros também do mesmo universo. Então antes eu resolvia tudo no livro 2 de uma forma super assim. Eu falei, não, dá pra melhorar. Então eu tirei ele já estava no Notepad até na época, que as meninas queriam muito ler. Então eu tirei e comecei a reescrever ele. Mas ele vai sair, vai dar tudo certo. E aí tem o Meu Crush on the Droguinha, que é outro título que as pessoas ficam, meu Deus, que título horrível, Como que meu é o Deus. título? Meu Crush é um Zé Droguinha. Meu crush É é o um Zé Zé. Droguinha. Vamos lá. É, Vamos tem lá. pessoas Todo mundo se assusta. que tá assistindo a gente que tem bastante idade. Nem Vamos lá. sabe o que é crush. Bom, Né? exatamente. Eu usei todas as palavras que os adolescentes gostam pra elas lerem. Gente, esse título eu não queria pôr, porque eu falei, meu, mais um título. E ó, que eu nem sabia a polêmica que esse título ia causar. Mas eu falei, não, acho que eu não vou pôr. Aí eu pensei, 50 mil títulos, mas eu falei, não, é esse. E foi. E deu certo. Mas ó, o meu Meu crush. Crush é uma pessoa que você gosta, mas ela não gosta de você. Agora o povo começou já a mudar o significado, esse povo novo aí, já tô ficando pra trás. Agora é quem você gosta. Você gosta da Eu pessoa. já tô me sentindo idoso aqui, já na vara do idoso. Você gosta e a pessoa gosta de você. É tipo, ah, alguém que você sai e tal, meu crush e tal. Quando eu aprendi o meu crush, era tipo, você gosta da pessoa,
Só que a pessoa não gosta de você. Nem gosta de você, nem lembra que você existe. Na verdade, a palavra é essa. Uma coisa meio platônica. Isso, sim, sim, amor platônico. Na verdade, começou com os famosos. Tipo, ai, o meu crush é o Shawn Mendes. Sabe, tipo, um cantor. Meu crush é o Justin Bieber. Tipo, era uma coisa que não dava, que era impossível. Mas agora já mudou essa coisa. Mas é, meu crush é um Zé Droguinha. O Zé Droguinha é... Vamos lá, está no Google. Se você pesquisar Zé Droguinha, vai aparecer o seguinte coisa. Pessoa é a pessoa que se acha por usar drogas lícitas ou ilícitas. Quantos adolescentes não se acham por beber? Entendeu? Então é isso, não é porque usa drogas mesmo ilícitas, não. Você tá enfiando os personagens dentro do livro lá pra eles se reconhecer lá dentro como Zé Droguinha. Exatamente. As meninas, né, da minha sala mesmo, elas leram esse livro, Meu Crush é Zé Droguinha. Elas achavam que era inspirado nelas. E elas achavam o máximo disso, então tá bom. Uau! Uau, é! Mas elas achavam o máximo, elas liam super felizes. E tudo bem. E só que essa questão, entendeu? Elas reconheciam que elas estavam naquele papel. E, tipo, os meninos que elas gostavam. Mas eu falei, era muito simples ter, gente. Porque parece que as pessoas vivem numa realidade diferente. É, querendo ou não, no colégio, né, que eu estudava, tinham meninos que, nos finais de semana, iam beber e tudo mais. Mas tinha pessoas que usavam drogas mesmo proibidas. E isso é uma coisa que eu falei, eu estudava em colégio cristão, colégio particular, e já tinha isso ali. As chances de eu gostar de um menino era muito simples, porque eram os meninos que eram meus amigos na escola. As pessoas ficam agindo como se fosse alguém super mal, tipo, distante, que não existe perto da gente. E não estou é. Ali. Então, é o meu crush, o Zé Droguinha, é o livro. E ele fala da história da Cristal. Na verdade, depois, conversando com as meninas de romance cristão, eu vi que ele tem muito a ver com romance cristão. Que é a Cristal. Só que com esse nome, né? Eu vou assustar o povo da igreja. Porque a Cristal é super... Ela quer fazer medicina, então ela é super estudiosa. Igual, sempre tem alguma inspiração ali pras pessoas. Já que você quer se inspirar, você inspira na coisa boa. Ela quer fazer medicina, o pai dela é delegado, então tem toda essa questão. Por quem que ela vai gostar? Logo pelo menino que não presta lá do condomínio. Só que ela gostava dele desde a infância, já era aquele bem platônico que ela gostava. Só que foi crescendo, cada um foi se distanciando e eles nunca tiveram contato. Só que a amiga dela convence ela a ir pra uma festa. E a Cristal, ela é assim, aquela pessoa que quer resolver todos os problemas de todo mundo. Isso é um problema, porque você não pode ser essa pessoa. Então ela tem muito medo dos pais dela se separarem, então ela fica tentando, tipo, não, eu vou fazer medicina, porque as brigas dos pais começaram quando o irmão largou a faculdade de medicina. Então, tipo, ela ficava tentando tapar buraco. Só que aí ela viu que não ia dar muito certo, ela pegou e foi pra essa festa com a amiga, e era uma festa no condomínio, é bem inspirado, tipo, no condomínio Aruan, assim, nesses condomínios assim, que é muito legal fazer histórias nesses condomínios que, tipo, tá todo mundo lá dentro. E aí ela conhece o Vitor, tipo, conhece não, ela já conhecia ele, mas ela tem um contato com ele. E eles começam a conversar, ele leva ela de volta pra casa e tal. E eles começam a ter esse romance, assim, diferente. E aí você já tem que ler. Só que tem umas coisas, será que a Cristal queria realmente fazer medicina? Será que o Vitor era tão ruim assim? O pai da Cristal era tão bom assim? O que, que vai acontecer, né, aí na história? Leia. E tem o Eu Não Quero um Príncipe. O Eu Não Quero um Príncipe, eu queria ler um livro que fosse da monarquia no Brasil. Porque, tipo, eu sou apaixonada por romance, por séries de romance histórico, assim, essas coisas. Então, Reinado, eu sou apaixonada por aquela história. Todas essas de rainha, eu já assisti, já ouvi falar, já tô lá. Eu amo, de paixão. Só que não tem muito do Brasil, até porque a gente teve uma monarquia aqui mesmo muito curta. Então, tem uma coisinha ou outra. E mesmo assim, não é uma monarquia europeia igual a gente vê. É uma monarquia diferente no Brasil. As roupas são diferentes, as pessoas... Então, não era a mesma coisa. Só que o Eu Não Quero Príncipe, eu não conseguia falar do passado. Eu falei, ah, não, vai dar muito trabalho. Vai conhecer Petrópolis, que vai dar um bom laboratório pra você fazer esse seu... Petrópolis? Petrópolis. Vai dar um bom pano de fundo pra você trabalhar esse seu romance de época. Ah, aí, só que aí eu desisti de ser romance de época. Coloquei pro futuro, porque o futuro não existe, cada um pode imagina inventar como quiser. Exatamente. Aí, eu fiz a Safira, que é uma princesa do Brasil. O Brasil voltou a ser monarquia. Aliás, agora as meninas leem, nossa, tudo que tá acontecendo no Brasil, como você sabia? O caos instalado. Aí, você fala muita verdade lá naquele livro. É verdade, gente, desculpa, mas é verdade. Uma informação que deixa as outras pessoas assim, né? A pessoa só tem um pouquinho mais de informação e a outra já acha que tá descobrindo. Já é profeta. É.
As mensagens, exatamente, a menina, nossa, eu li o seu livro e tem tudo a ver com o que tá acontecendo no Brasil agora. Eu falei, mas minha filha, eu escrevi faz uns 2 anos já, nem sei. Mas é bem assim mesmo. E aí da Safira, então ela é uma princesa do século XX, o Brasil voltou a ser monarquia, tem várias coisas, tipo, o ONU foi extinta. Eu vou dar um golpe de Estado, vou transformar isso aqui em monarquia, vai ser rainha, claro, é. Com ordem nessa bagunça. Ela vai pôr, vai jogar o livro lá no quarto, vai ler isso. Tudo pra masmorra, só vai sair quando terminar de ler. É, pronto. Ela vai resolver o problema do Brasil, viu, sim, gente? Vai desligar a internet. Mas é isso, tem toda essa... Sim. É realmente pra mostrar isso, tipo, na época que eu escrevi, foi 2019. Querendo ou não, 2018 já teve um tempo turbulento no Brasil, né? Acho que sempre teve, mas assim... Estava num tempo turbulento. Então, quando eu escrevi, tem todo esse negócio de, tipo, golpe. Mas não fala exatamente do golpe ali. Mas tem toda essa questão, tipo, a ONU foi extinta. Por que, que a ONU foi extinta? O que que tem? Então, tem várias verdades ali no livro, várias coisas. Verdades que eu acredito, né? Na verdade, não verdades universais. Verdades que eu acredito. E é muito legal, porque aí, então, ela é uma princesa. Ela foi criada viajando o mundo. Então, ela tem super cultura. Ela tem toda essa coisa, você falando do papel. E ela fala da tecnologia, de colocar, de fazer assim, de não sei o quê. E quando ela faz 18 anos, a regra, assim, tem uma universidade... As pessoas vão pra universidade interna. Os filhos dos reis e tal. Porque voltou essa tendência ali no mundo. E ela fica, eu não quero ir pra uma universidade interna, porque eu vou ficar presa lá. Então, é o mesmo contexto de um dos livros de agora, né? Tipo, ir pro colégio interno, aquelas Sim. coisas que tem muito nos livros. Porém, é num contexto de monarquia, numa princesa e tudo isso. Então, ela vai descobrir alguns problemas que ela não sabia. Ela era criada bem num mundo de tudo é perfeito, tudo é lindo, tudo vai dar certo. E aí ela começa a descobrir algumas coisas que as amigas dela falam, mas ela, aqui não existe isso. Tipo, coisa de casamento arranjado. Ela, não, mas imagina, aqui não existe isso. E aí as pessoas... Aí a amiga dela, não, é a princesa, tem sim. Ela, não, imagina, os meus pais não fariam isso. E ela começa a perceber umas coisas acontecendo que também tudo é falho, assim, todo mundo pode cometer erro. Sim. Então tem toda essa questão. E ela acaba, né, se apaixonando e tem um romancezinho... Mas tem todo esse negócio político ali do Eu Não Quero um Príncipe, viu, gente? Eu escrevi um livro. Ah, mas você falou decente. De realeza, tem que ter política envolvida, né? Porque, aliás, sempre teve que sempre teve envolvido. Sempre. Mas é isso, parabéns, gatinha. Continua escrevendo, desiste, não. Isso aí, ó. Já tem 2 no forno, bacana. É isso aí, nós. E continua. Continua, né? Continua, por favor. Continua esse legado de... Equilíbrio analógico. Exatamente. Pega um pouco de caneta e papel. Igual você falou, eu produzo muito com o celular. Experimenta ficar 3 dias sem, pra você ver. Sem o celular? Mas sem essa loucura. Eu faço 10 por dia. Um fim de semana, gente. É? Um fim de semana. Ai, Jesus. Nossa, gente, sério, que vocês têm tanta dificuldade. Dá abstinência, eu produzo muito mais longe da tecnologia. Eu produzo muito mais longe da tecnologia. Muito dá mais. Eu falando pra Adri, que me passa seu WhatsApp, então quando você queria comprar... Ai, eu não falo por WhatsApp, eu não tenho WhatsApp, sei lá. Tive que baixar esse WhatsApp de novo, porque é da assessoria que para de encher. Só respondo por e-mail. Eu falei, nossa, gente, mas que gente brava com a internet. Não, porque até os meus filhos, essa mania de ficar mandando mensagem no WhatsApp, eu peguei e falei assim, vou parar com essa palhaçada, vou tirar o WhatsApp, vocês vão ser obrigados a ligar. O celular tá na gaveta de trabalho, não tá na minha mão, se tocar eu atendo. Eu não vou ficar pegando o celular de cada 10 minutos pra ver se alguém me procurou no WhatsApp. E eu vejo isso acontecer demais, gente. Você liberta assim? Ela é muito liberta. Meu Deus. Nossa, o Felício falou pra mim, Dri, pra falar que você tem que procurar a Tamara. Eu falei, faço, porque ela sabe telefonar. Né? Bem. Não, e assim, você tá conectado com o seu trabalho ali. Não dá, gente. Pra hoje mim me dá. Perguntaram como que eu faço pra me concentrar. Aliás, foi ontem, mas eu respondi hoje. Como que eu faço pra me concentrar na hora de escrever? Aí eu falei, eu escondo o celular atrás do notebook, tiro ele da minha visão. Então, aí eu vou. Era assim que eu fazia pra estudar pras provas, é isso que eu sempre então, fiz. Então, mas uma iniciativa você tem de tirar de perto de você. Aquelas não, pessoas que querem tirar você do seu trabalho. É teu trabalho. Do seu trabalho. Eu guardo, eu sei que eu tenho que guardar. Drica, como encontrar o livro Tirando de Letra? Tirando você de Letra. Você encontra a cartilha Tirando de Letra pelo site www.giralivroreal.com.
E também pelas redes sociais, @giralivroreal, tanto no Twitter quanto no Instagram. @giralivroreal. Giralivro é uma editora que você assinou. Sim, independente. É uma editora de sua propriedade. Sim, ah, propriedade. Que bacana. E a gente tem desenvolvido um trabalho bem bacana também. Eu já tinha falado para a Leia que eu estava conversando com o pessoal para colocar o livro dela na prateleira. É que eles querem o meu livro, eu não vou dar, já falei. Mas a gente vai trabalhar assim. Quero pegar mais autores aqui de Mogi das Cruzes que querem se juntar. Né? Não para aprender, não tem nada para ensinar, escrever. Tô professor de ensino na primeira série. É, nem lapidar, nada não. Mas a gente se juntar num ideal comum. Você fala com jovens, eu posso falar com mulheres mais maduras e criança, porque eu sou mãe. Né? E atrair essa galera para esse nosso universo, que é bacana, que é bom e que só tem a agregar. Então vamos lá, você entra www.giralivroreal.com. Isso. Só ponto com. E para achar também a Drica nas redes sociais. É, eu estou @DricaRochaEscritora no Instagram e no Twitter também eu tô. Mas eu fico mais no Instagram. No Instagram. Que não é tanto também. Tem Facebook também, mas. Facebook tá uma confusão aquilo ali, né? Eu não. Sim. Às vezes eu entro assim pra ver alguma coisa. Ai, cadê a foto do meu sobrinho? Mas assim, tentando evitar a fadiga, né? Tá bom. Sequeira, esse livro é fantástico. Eu até passei para algumas professoras para dar tanto este falando e o outros que ela também. E as professoras acharam muito bacana a forma de adotar, de falar, e principalmente este que eu vi também, que tem os personagens que é a mãe coruja, corujinha, ensinando as letras A com os nomes, abacaxi, amor, amor. E lembra os pais incentivar também, né? Você é muito inteligente, o prêmio aqui é 10 beijinhos. Não é que a mãe não é carinhosa, é que às vezes esquece mesmo. Fala, nossa, tá tão lindo hoje, filho. Você é tão incrível, você é inteligente. Identidade. Isso aí. E a Letícia encontra nas redes sociais como qual? @ Letícia Bartolier. Letícia Bartolier. Você também encontra a Letícia, o livro, para você também chamar no direct, trocar ideias. E eu fiquei muito feliz em poder recebê-las aqui, em poder entender que nosso futuro está garantido, no sentido de que estamos dosando aqui um pouco da experiência com a juventude, né? Sim. Isso é muito bom. A Letícia, que continua escrevendo, já tem alguns materiais no forno aí para sair, isso é muito bacana. E como eu disse, você que lê, você busca uma identidade, você começa a se identificar também com aquilo que você lê, e aí quando você lê, você fala, você consegue ouvir e você consegue ver através da leitura. Isso eu sempre vou incentivar, sempre vou poder falar. Tem que ter a leitura. Isso, tem que ter. E aí tem muitas pessoas, mas lê o quê? Lê tudo. Você vai no consultório médico, pega lá que lê. Lê o quê? Lê tudo, você precisa ler tudo. Né? Porque a partir do momento que você começa a ler, e quantas vezes eu vi pessoas em vestibular, pessoas que vão fazer prova, ou até mesmo no próprio momento do trabalho, vai fazer lá uma prova, não consegue interpretar o que está escrito ali. Ah, eu não entendi nada. Não entendeu porque você não lê. A partir do momento que você não lê, uma palavra pode trazer todo um sentido que você está indo fora totalmente do mar. Né? Então precisa haver a leitura. É um exercício, é como músculo, é como exercitar as pernas, músculo, os braços. Né? Um exercício, um capítulo por dia. E você vai ficar tão feliz na hora que você vê que terminou o livro inteirinho, vai querer outro, e vira um vício. E dentro do contexto que eu sempre falo, religioso, pastoral, tem muitas pessoas que pegam um texto e não lê o contexto e cria o pretexto para explicar aquele fato. Texto que está todo fora de um contexto. Né? E todo texto tem um contexto, e para você entender o contexto, você não pode ter pretexto para querer falar. Você tem que refletir. Você tem que refletir sobre aquele texto. Né? Então isso é muito peculiar, e hoje, principalmente, nada questão política, nada, mas nós temos que fazer uma leitura em tudo que está acontecendo no nosso país.
Né? Sim, total. Nas esferas políticas, bem como legislativo, no executivo, e no judiciário. E de que maneira que a gente pode contribuir dentro Exatamente. Daquilo que nós chamamos nosso vocare. Né? Hoje mesmo entrou na minha sala os alunos e eles estão no terceiro médio e estão lá levantando a bandeira, uma bandeira. Eles perguntaram, e você, não sei o quê? Eu falei, olha, eu acho que é isso, mas por quê? Não, e como você, mas tá, me explica então. Me explica porque você não... Vai por essa linha. Não soube explicar. Né? E aí, hoje nós estamos... Hoje... Pra ser contra o pai e a mãe. É isso. E hoje o Brasil, hoje o mundo todo está falando aquela questão do Afeganistão, né? Que coisa tão dolorosa. E aí eles, não, porque não sei o quê, porque os Estados Unidos... Eu falei, tá, me explica o que está acontecendo. Eu não sei. Eu só sei que o Biden não agiu como deveria. Tá, mas por quê? O porquê tudo isso? Desde que momento veio isso? O porquê o Afeganistão? Não sabe absolutamente nada de política internacional. Exatamente. Você não sabe nem ler um livro por ano. É porque eu tava vendo lá, eu vi no jornal, tava trabalhando. A louça continua lá. Mas é isso, eles pegam pitadas de algumas coisas. Informações jogadas. Né? Pega uma pitadinha e faz um discurso em cima disso. Né? E isso é apenas... Fazendo eco, né? E quer ter um lugar de fala, Exatamente. Quer voz. Vá pra ficar ecoando isso aí. Exatamente. Melhor ficar quieto. E até eu conversei bastante, eu falo isso no colégio, esses dias até foi uma menina, ela é vereadora aqui da cidade, a Balu, novinha também, 19 anos, é uma vereadora aqui da cidade também, que tem feito um trabalho diferenciado. E eu falei pra eles, olha, pra chegar aqui, ela... estudou, ela sabe onde está. Não adianta nós queremos revolucionar, ir para a rua e ficar gritando, batendo panela, fora não sei quem, fora não sei o que lá, mito daqui, não sei. Se eu não tenho, nem sei o que está acontecendo, eu não sei por trás de tudo isso que está acontecendo, não, nem sei o que é o STF, e eles estão falando, é isso aí... Tá, né? Então nós precisamos ler, precisa buscar o ensino, o conhecimento, a sabedoria, para que nós possamos ter um discurso coerente, coeso e principalmente um discurso que venha fazer com que os outros venham acreditar. De conquistar, né? Não de impor, né? Exatamente. Você me conquista até ficar quieto, você vai falar uma barbaridade aí, dependendo da educação, a postura que você usa, eu... Lógico, balança a cabeça, tudo bem. Embasamento. Mas tá bonito, tá lindo. E eu defendo o seu direito de pensar diferente, porque eu sou super a favor das liberdades. Sim. Mas vim impor coisas na minha cabeça, acho bem complicado. Então, é um tempo em que nós precisamos buscar isso. E como busca isso? É na educação. Como busca isso? É na leitura. Como busca isso? Cavando. Se fosse petróleo, tava todo mundo, né? Exatamente. Cavando com a unha, né? Exatamente. Esse ouro, né? Exatamente. Mas é tesouro. Exatamente. Então tem que cavar. E para tanto, é através da leitura, através da educação. Isso não aprende também por osmose, de uma hora para outra, não. É como a Drica disse, é... Dia após dia, nós vamos fazer. E se você quer mudar o mundo para ser mudado passa pela leitura, passa pelo conhecimento. E a louça. Passa pela sabedoria e a louça também, que traz experiência na vida. Claro. Né? Então tudo isso fazer um compêndio. Então você que é pai, você que é mãe, você faz muito... o seu filho é uma tábula rasa, né? E através de tudo aquilo que ele vai sendo ensinado, tudo aquilo que ele vai ver, ele vai, na frente, replicar, né? Ele vai replicar. Todos os reforços que o Skinner fala, vai reforçar. Pronto, ele vai praticar. Reforça aqui, replica lá. E aí essa tábua rasa vai sendo escrita e você vai fazer do seu filho alguém forte, um empresário, alguém com uma identidade lá na frente. Entenda que você que é pai e mãe, que ele não é uma extensão sua. Né? Era uma extensão enquanto tinha o cordão umbilical. E amanhã nós que vamos depender deles, né? Como é que nós vamos ser cuidados por Sim. pessoas que não têm emoção, não libera sentimentos, não entende, não tem equilíbrio nenhum? É tragédia. Resistente a frustrações e tudo. É tragédia. Tragédia. Por isso que
nós temos aqui duas escritoras fenomenais que têm esta dádiva de Deus de poder escrever, de poder colocar no papel aquilo que pode fazer com que alguém seja influenciado, mudado, buscar a identidade. E você que está aí nos ouvindo, você que está participando desse podcast, entra nas redes sociais da Letícia, da Drica, e siga elas nas redes sociais, também adquira os livros. Você que é pai, tirando de letra, você que tem filhos aí no jardim, prestes aí para o ensino fundamental 1, que é o primeiro ano, olha, é fundamental essa cartilha, é um investimento que você vai fazer para o seu filho, e fazendo este investimento, você vai ver que ele vai ser diferenciado já no colégio, na escola. Desenvolve bastante, e não apenas o desenvolvimento dele como o aprendizado, mas também a interação com você, com o pai, porque você vai investir, não vai perder tempo com ele, porque a partir do momento que você está com o seu filho, você está investindo ali. Então, claro. Eu quero agradecer a vocês que aqui estão, e quero que vocês se despeçam aí, de últimas palavras, que vocês possam ficar à vontade aqui no PW Power. Eu quero agradecer a todos que nos acompanhou nesse bate-papo tão bacana. E é isso, eu quero convidar mães e pais que se preocupam com o futuro dos seus filhos, padrinhos, avós, etc., para a gente dedicar 15 minutinhos do dia para eles, por eles, e trabalhar a inteligência emocional, porque a gente está plantando para a gente mesmo. O futuro depende deles e a gente precisa consertar algumas coisas que são das nossas responsabilidades. Agradeço mais uma vez, agradeço o convite. Obrigado. A Tamara, que me acompanhou. Adorei te conhecer pessoalmente, princesuda, a mamãe parceira ali. E é isso aí, galera. Vamos transformar tudo, porque não tem nada que a gente não possa consertar. Muito bem. Você pode encontrar Drica, arroba Drica Rocha Escritora. Isso. Arroba Drica Rocha Escritora. Também tem a sua assessora, que é arroba Tamara. Tamara Bracho TV. Tamara Bracho TV. TV, Bracho é Bracho. Isso, Bracho. Bracho TV. Ela é muito chique. Você é pode chique. Também encontrar a que é a assessora. Eu um dia eu chego nesse nível, né? Pega a fila, eu fiquei 10 anos esperando. Pega a fila. Tá bom, Tamara Bracho TV. Letícia Marturier, sua mãe tá aqui também, um prazer recebê-la. Como que é o nome da mamãe? Márcia Marturier. Por favor, isso. Letícia. Bom, só para encerrar o nosso assunto, eu estudo jornalismo, né? E no jornalismo a gente aprende as teorias do jornalismo, aprende a fazer a notícia. Não leiam a notícia achando que aquela notícia é a verdade. A gente aprende a fazer do jeito certo para ser de acordo com a linha editorial daquele jornal ou daquele programa de TV. Se a entrevista, a gente foi lá... Da emissora, se a gente foi lá, entrevistei... Mas ela falou que eu não concordo, mas tem dois ali que falou do jeito que eu quero. Vai pegar os dois, então não é porque tem entrevista, que é porque o jornalista escreveu. Infelizmente, não é. Nós precisamos, desculpa, tomar cuidado, eu sempre falo isso no colégio, em todo lugar, com o pão e o circo que nos oferece. É isso. É muito pão e circo que nós estamos vivendo. Tem que sair da caixinha. Tem que sair da caixinha, exatamente. Antes era pra vender jornal, até tem ainda hoje, mas agora o título precisa ser um título que faça você entrar. Quando aparece um título pra você no Facebook ali, tem muita informação. Como que você vai entrar naquele link exatamente? Então, tem que ter uma chamação. Por isso que as pessoas falam, nossa, mas um falou isso. É isso, ó, porque falou, tá falando. Mas aí você lê o outro jornal, nossa, mas parece que a informação se perdeu. E aí, no jornalismo, por exemplo, a gente aprende. Teria o jornalismo espelho, que a Drica foi no podcast. É isso. Mas ninguém enxerga a situação. Tipo, aí já um vai enxergar de outro jeito. Um acidente de carro. Cada um que tava na direita enxergou de um jeito. Quem era o motorista, o outro tava errado. Cada um enxergou de um jeito. E é isso na hora do jornalismo. Sem colocar, tipo, a parte do negócio ali, cada um vai enxergar a formação de um jeito. Então não tem como. Vai na fonte. Ou vai Exatamente. Vai na fonte. Ou, e aí, por exemplo, aí no... Na linha editorial da emissora, do jornal e tudo mais, aí já tem uma coisa de negócio, de dinheiro e as revistas. Gente, pra pôr. Comprar consciências. Pra... De instituir, instar ao pânico, caos. Exatamente. Tentar chegar ao poder. Sim. É. Pra você colocar uma propaganda numa revista é caríssimo, é milhões. Então, você vai perder, por exemplo,
quando, você pode perceber nas emissoras, quando alguém de uma empresa que é muito patrocinada lá faz alguma coisa errada, matou alguém, matou o cachorro, vai aparecer? Não vai. É citado. Foi um acidente. Foi sem querer. Nossa, nem viu. Mas se é alguém que ele não gosta, ou que tá na outra emissora, ou que tem algum viés ali que ele não concorda, pronto. Então, é assim, a gente aprende na faculdade, né? Eu tô lá, tem gente que nem percebe que tá aprendendo isso. Mas é mais uma coisa legal que você tá passando. Leia mais, leia na fonte e beba água pura. E é igual comer peixe. Tem muitas vezes vai comendo e tem uns espinhos que você vai tirando, sim, né? Sim. Que não serve pra nada, né? Serve pra nada. É capaz de engasgar, hein? Exatamente. É isso que nós precisamos entender, o que está por trás do pano de fundo. Sim, né? Mas a gente não vai desistir. É, porque muitos é o pão e o circo. Ele oferece o que você quer comer e o circo é a festa. É. E por detrás vai passando a boiada, tantas coisas. Não, e dá o problema e depois dá a solução. Exatamente. Né? Então é isso aí. Felizmente. Sim, e agradeço aí, Letícia. Vamos gente, lá. Muito obrigada pelo convite, de verdade. Claro. Eu fiquei tão feliz, eu falei, nossa, gente, ele lembra de mim, meu Deus. Você é um caso de sucesso no colégio. Eu fico né? muito emocionada quando as pessoas me chamam. Linda. Ai, meu Deus, lembra de mim. Tá só começando. Não, eu vi uma oportunidade bacana, eu conversei com a Drica, pô, escritora, e eu falei, não, nós podemos mesclar as duas, né? E fiquei mais feliz ainda quando eu vi que era ela, porque ela já tinha falado comigo. Na verdade, quando você comprou meu livro, eu nem sabia, assim, tipo, você mandou mensagem, eu te respondi e tal, mas acaba que eu não tive tempo de entrar no seu perfil e tal. Depois que a gente foi conversando e eu fui sabendo quem você era, que eu realmente não conhecia. Então, quando eu vi, eu, gente, acho que é ela. Sabe quando eu vi Adriana Rocha? Não é possível, é ela. É ela aí mesmo. Eu, que legal. Então, ficou, tipo, muito perfeito. Eu sou um pouco hermética mesmo, eu reconheço. bacana. Foi muito legal. Muito obrigada pra todo mundo que assistiu, que tá escutando aí, que vai assistir ainda. Que é muito legal. As meninas que me acompanham sempre. Ai, gente, as meninas são maravilhosas. Eu adoro as meninas. Amo vocês, de verdade. E é isso, gente. Muito obrigada. E, mais uma vez, obrigada pelo convite. Muito obrigado. Quero agradecer a todos vocês que aqui estiveram. É, a Drica, a Letícia. Vocês podem me seguir também nas redes sociais, Wesley de Paula 2512, 2512, Wesley de Paula 2512, também tem Instituto PWP, e você também que não é cadastrado aqui no ATcast, nosso canal é de TV, de podcast, você clicando aí no sininho, bem como também curtindo a página, você vai receber todas as notificações, aqui é uma grade de programação que tem variados de todos os assuntos, e você pode sempre receber e estar sempre antenado de tudo aquilo que vai acontecer. Agradecer a Cris, que sempre está fazendo parceria conosco, que é lá do Espaço Emanuel. Agradecer também lá a loja Ômega, que vende portas, janelas, pias, balcões, enfim. E também agradecer a todos do Colégio Gênesis que estão aí conosco. Você queira colocar seu filho na escola diferenciada, eu nem preciso fazer propaganda. Tem aqui, ó, Letícia Bartolier, foi aluna nossa, seu irmão foi aluno também nosso lá. Minha irmã também. Sua irmã também? Tem mais filho não? Tem mais filho não? Só três, né, mãe? Só três, não quer fazer mais não pra colocar lá? Não precisa de mais aluno, tem educação infantil agora, né? Mas olha isso, os três irmãos estudaram lá. Eu fiquei até feliz, semana retrasada, parou um carro da polícia lá e tal, e eu falei, o que será que tá acontecendo? Mas... também era fazendo investigação social de um aluno que era de lá também, que está entrando na carreira policial. E é muito bacana ver isso, legal, a evolução dos alunos, né? Essa daí que é advogada, enfim. Muito bacana, isso é sinal que o colégio leva a coisa a sério no ensino, na educação. Então, agradecer a todos o colégio e a todos vocês. Segunda-feira que vem estaremos aqui às 20 horas. Muito obrigado a todos aqui da TV ATcast, vocês que aqui estão, a Márcia, né? É. Dona Márcia Bartolier, que é a mãe, que está com o sorriso escancarado aqui orgulhosa, no rosto, orgulhosa. Mamãe coruja. A Tamara, a Drica, bem como a Letícia. Deus abençoe a todos, uma boa noite, um sono reparador, ou bom dia, boa tarde, você não sei que hora você está vendo isso. Deus abençoe a todos, muito obrigado.